9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A partir de agora, você vai dançar com o melhor. Prepare-se. A partir de agora, o show vai começar. We dance, shake, good night, drugs, drunk, dancing. Chama, papai! Chama, que agora é bagaceira nessa quarta-feira pra você que tá chegando agora. Seja bem-vindo, porque é bagaceira, papai! Pra você que a partir de agora vai chegar junto com a gente na página do programa Vornijo. Agora é o show, é show do bagaceira, papai. Hoje você vai ficar apaixonado, hoje o coração vai rasgar, hoje o fígado que não segurar vai tremer também, porque hoje é aqueles modão chonado. Hoje é um negócio bom, hoje é Mariana Prado pra você. Ô, bagaceira, menino! Vocês estão preparados agora? Vocês estão preparados? Meu filho, já prepara um berrante aí. Já prepara também aquela musiquinha. Aquela que todo mundo, quando toca, todo mundo sabe o que vai começar. Vai começar agora essa alegria todinha pra você, tá? Você já pode entrar, pode compartilhar nas suas páginas aí. Chama o pai, chama a mãe, chama o tio, chama a sogra, papai! Segura, filha da mãe! Chega, papai! Solta, meu filho, vai! O menino hoje vem, foi incorporado, menino! Eita, Terezinha! Chama, meu filho! Fumo de rola, reio de cangara, eu tenho pra vender quem quer comprar. Bolo de milho, broa e cocada, eu tenho pra vender quem quer comprar. É isso aí, hoje é quarta-feira, alegria, alegria pra você agora, hoje, meu amigo, hoje é dia 31, rapaz. Pra você que tava achando que o mundo ia acabar ontem, se enganou, viu, meu amigo? Ontem o carro podia nem sair na rua, viu? É, meu amigo. Chama, meu filho! Eu falei, meu amigo, deixa pelo menos ter o bagaceira, depois que o mundo se acabe. É não, amigo Ítalo? Muito bem, meu filho, chama! Ó, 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 ó! Eita! Você tá nervoso? Olha você que tá chegando agora, meu filho. Seja bem-vindo ao programa Show do Bagaceira hoje, viu? É, bota aí. Você que tá chegando junto aí, pode compartilhar, pode curtir e pode gritar bagaceira, meu filho, que hoje você vai ver um negócio bom, gostoso. Hoje um negócio chonado, daquele que você gosta, viu? Ana Cláudia, Terezinha chegando, o pessoal aí, tá o público aí, da nossa convidada Mariana Prado aqui, né? O nosso amigo também é o Johnny, né? O Johnnyur, é Johnny Santos, né? Johnny Santos, hoje você vai ver negócio gostoso, meu amigo, viu? Essas loiras aí que diz que gosta de... Eu vi uns modão bom aí, é... Chegou não? É esse link aí. Ah, pois é, recebeu o link aí, belezinha? Chama, meu filho, você que tá chegando. Alô, Saraiva, chega junto você que tá junto com a gente. Olha, compartilhe, pode curtir, pode brincar, pode pedir música aí, meu amigo. Se apaixona, Maranhão, pode. O coração, se não for bom, meu amigo, pega logo um balão ali de oxigênio, deixa do lado, tá? O fígado aí, se não tiver no jeito, se apropria aí, meu amigo. Chama aí uma pra dentro, né, Maranhão? E você vai ver um negócio hoje gostoso, rapaz. Você vai ver uns modão hoje, aqueles modão lá atrás, aquelas músicas que fizeram sucesso. Gente, né, louco, radialista, 6 da manhã, aquela alvorada sertaneja gostosa lá, é.
esses caminhoneiros passando nas todos os cantos aí, viu? Pra toda essa região oeste aqui, metropolitana, tanto pro Nordeste inteiro lá também, meu querido Nordeste. Meu muito obrigado, Norte e Sul. E aquele negócio bom, meu amigo. Quando o bagaceira estiver chegando aí, dá um salve pra gente, viu, Maranhão? Tá beleza, meu filho? Eita, negócio gostoso, viu? Em nome da produtora JM Divulgações, em nome da AIA Artesanatos, Restaurante Gula Divina, Clube Fidelização tá junto também com a gente, Ecovila, também Energia Solar, Doces da Tia Cal, tá bom, meu amigo? Hoje o negócio hoje tá gostoso. E também tem novidade hoje, viu, gente? O Max Shop também tá junto com a gente. É, meu amigo, Max Shop. Você quer saber o que é? Você vai ver todas as informações no decorrer. Você que gosta, você que curte aí de um bom vinho, você que curte aí de uma cervejinha. Ó, não é uma cervejinha qualquer não, meu amigo. É uma cervejinha a pura, a da fonte, a original, viu? Você quer saber como? Vamos falar no início do programa aí. Beleza, Maranhão? Tá no jeito, meu amigo? Eita, negócio bom gostoso. Você pode compartilhar aí, viu? Compartilha, deixa eu ver quem chega mais com a gente aqui. Ô, pessoal, alô, Edna Gomes! Chega junto, minha filha! Eita, Edna Gomes tá lá, se não me engano, na cidade de Jundiaí. O pessoal tá em peso com a gente, tá beleza? Muito bem, nossa convidada aqui é Mariana, viu, Prado, beleza? Mariana, é Prado, né? Mariana, seja bem-vindo. Agora, é forronejo do bagaceira, junto com o show do bagaceira, a mistura. Sei que o negócio é bagaceira, é beleza? Muito bem, meu amigo. Abre o microfone aí e se manda. Ah, pode? Não, pode. Vou só conversar depois para nós chamar aqui a abertura, viu? Deixa ela, só o pessoal ver aqui. Isso. Fica à vontade, Mariana. Vai lá. Dá uma boa noite, uma boa tarde pro povo aí, que eu não sei mais nem que horário de verão é isso. Boa noite. Vocês estão me ouvindo aí? Boa noite, Brasil. Boa noite a todos. Quero apresentar o meu amigo aqui, o cantor Johnny Santos. Boa noite, meu povo. Esse menino canta demais aí. Gente, vocês pediram alguma música, eu não souber, ele sabe todas. Que isso, não sei tudo, não. Olha aí. A gente tenta. Ele sabe todas. Pode pedir aí, que se eu não souber, o Johnny... Aqui é complicado, é embaçado. Aqui beleza. O caboclo aí é... Que nem eu costumo falar, meu filho. Ah. Se a gente souber, a gente canta. Se não souber, resmunga pra aprender. Muito bem. Aí, tá bom demais. É o Johnny, é isso? Johnny? É o Johnny Santos. Johnny Santos. E a gente veio numa live aí com uma proposta do sertanejo anos 90. Olha, legal. Zezé de Camargo e Luciano, Estão de botar umas loiras ali pra quem chorar. Quem tá sofrendo de amor vai se lascar todinho. Eu conheço duas. Ah, o menino. Alô, miséria. Inclusive eu, né, que... Ô, moda paidego, viu, menino? Muito bem. Tá certo. Meu amigo, joga aquele berrante pra nós fazer a abertura que o povo tá esperando aquele jeito lá. Vai, nós já entra com música chonada, meu filho. Bom demais. Tá no jeito? Tá no jeito? Chama! Chama! É três, é dois, é um. Chama, meu filho, assim, ó. Sim, ó. Alô, meu povo! Aperta a porteira, meu amigo. Aí eu dou valor, eita, hein? Abre a porteira, menino. Estamos chegando. Menino. Mariana Prado, Johnny Santos. Agora é com vocês, viu? Chama, meu filho. Simbora, então. Chama. Ó, a gente chama três, viu? Terminou uma, entra. Não dá nem tempo de respirar, não dá tempo nem beber água. Oxe. Quando finalizar três, aí que eu libero pra conversar, beleza? Tudo bem, então. Chama, babai. Gente, é um prazer enorme entrar na casa de vocês, né? E a galera pode ficar à vontade, pode pedir música. Moda apaixonada, a gente tá aqui pra atender a live de vocês, né? Vamos abrir então com aquela lá, Johnny? Aquela bem... Aquela do meu tempo, uai. Meus pensamentos tomam forma e eu viajo pra onde Deus quiser. Um videotape que dentro de mim retrata todo meu inconsciente de maneira natural. Preguiçosa pra deitar, em minha volta, sinfonia de pagais,
cantando para a majestade, o sabiá. A majestade, o sabiá. Tô indo agora tomar banho de cascata. Quero adentrar as matas onde Oxóssi é Deus. Aqui eu vejo plantas lindas e selvagens, todas me dando passagem, perfumando o corpo meu. Ah, tô indo agora pra um lugar todinho meu. Quero uma rede preguiçosa pra deitar. Em minha volta, sinfonia de pardais, cantando para a majestade, o sabiá. A majestade, o sabiá. Chora, viado! Mariana Bravo, Júlio Santos, aqui no show do Bagaceira. Se der lenço aí, meu amigo, pode pegar aí que as loiras aqui, lenço é pouco pra ela, viu? Se tiver chifre, então aí que o negócio vai ficar ruim mesmo, hein? A do bagaceiro. Esta viagem dentro de mim foi tão linda. A do Romeu. Vou voltar à realidade. É esse mundo de Deus. É que o meu eu, esse tão desconhecido, jamais serei traído, pois esse mundo sou eu. Tô indo agora pra um lugar todinho meu. Quero uma rede preguiçosa pra deitar. Em minha volta, sinfonia de pardais, cantando para a majestade, o sabiá. A majestade, o sabiá. Alô, Sarai, o Sarai tá aqui curto essas horas. Tô indo agora pra um lugar todinho meu. Quero uma rede preguiçosa pra deitar. Em minha volta, sinfonia de pardais, cantando para a majestade, o sabiá. A majestade, o sabiá. Ô, modão bom, gostoso. Bom demais. É show, bagaceiro. Não, também. Dá tempo não, meu filho. É só mandando outro aí. Só mandando. Eu só vou falar uma coisa, Johnny. Manda uma aí pra. Eu quero apresentar a sua voz pro Brasil, uma das vozes mais bonitas que eu já ouvi na minha vida. Eu quero compartilhar com vocês. Que é bom demais. Simbora, menino, vai. Manda, manda, manda. Alô, Johnny Santos, meu parceiro, meu amigo de caminhada. Fez a abertura comigo do Jean Giovanni aqui em Carapicuíba. Parceiro de longa data. Minha filha tá bem? Tá quase chorando. Sou aquele canarinho que cantou em seu terreiro. Em frente à sua janela eu cantava o dia inteiro. Depois fui pra uma gaiola e me fizeram prisioneiro. Solta a voz, menino. Me levaram pra cidade, me trocaram por dinheiro. Eita, menino, é que eu bagaceiro, meu amigo. Acabou de achar um negócio isso. Acabou, não tá bom nem. Direto comigo, de Carapicuíba aí, ó. Aí, ó. Johnny Santos. No porão daquele prédio era onde eu morava. Me soltavam pra cantar, mas de tristeza eu não cantava. Me perdi preso muitas vezes, imaginava. Se eu arrombasse essa gaiola, pro meu sertão eu voltava. O negócio é bom, viu? Viu, Henrique? Você tá bem aí ainda? Tô ligado.
vida, né? Um dia de tardezinha veio a filha do patrão. Me viu naquela tristeza e comoveu seu coração. Abriu a porta da grade, me tirando da prisão. Vá-se embora, canarinho, vá cantar no seu sertão. Alô, mexerica, menino. Aí, mexerica, um modão gostoso aí. Arena Brava, João Santo, no show do Bacacheiro. Só modão gostoso. Hoje estou aqui de volta desde as altas madrugadas, anunciando o entardecer e o romper da alvorada. Aí, meu técnico, você bota aí um... Sobrevoando a floresta e alegrando a minha amada. Mas não bota o gado, mexerica, pelo amor de Deus. Bem feliz por ter voltado pra minha velha morada. Bem feliz por ter voltado pra minha velha morada. Aô, tá cababado, menino. Caba bom, viu? Meu amigo, Mariana, menino. Prados, Johnny Santos. Fala, Mariana, você é daqui mesmo de Carapicuíba? Sou nascida e criada aqui em Carapicuíba. Ah, então, meio mineiro, só? É que eu gosta de... Não, é que eu sou filha de mineiro, meu pai, que tá me assistindo. Opa, beleza. E meu coração é mineiro, vivo mais lá em Minas do que aqui. Pronto. Mas sou nascida e criada aqui mesmo, em Carapicuíba. Legal, e aí. E comecei a minha carreira aqui, tenho muito orgulho de ser carapicuibana. Muito bem. Quanto tempo de carreira, de estrada? Olha, eu canto desde pequenininha, comecei cantando na igreja, mas na noite aí já tem uns 15 anos de estrada já. Olha só, gente. Tô velha, menino. 15 anos de estrada aí. 15 anos de estrada. Mas tava sumida, onde que ninguém conhecia aqui. Mariana Prado, carapicuibana, 15 anos já de estrada aí. E o ritmo é, o gênero é só esse aqui. Não, tem um pouco de tudo, né? É, no show a gente faz o universitário também, né? Ah. Que a galera pede. Não, beleza. É que a gente gosta das modas mais antigas mesmo. A gente é velho, né? Ele aqui, ó. Vai resgatando. Catando lá do fundo do baú, né? Vai cavucando o baú. Muito bem. Igual de moda apaixonada. E o Johnny Santos? Você achou o Johnny Santos aonde aí? Você achei perdido. Tava aí, na esquina ali. Falou, ei, menino, vamos ali no bagaceiro. Foi aqui, né? Em Carapicuíba mesmo. Foi. Você é daqui mesmo? Nas andanças. Não, eu sou de Osasco. Osasco. Sou nascido paulistano, filho de mineiro com baiana. Rapaz. Agora eu cantei. Mas cantando assim, 23 anos de estrada já. Muito bem. Cantando oficialmente, 21 anos de estrada. Olha só. Antes da pandemia, Mariana, era dupla assim ou você convida ele? Vamos ali na churrascaria ali cantar? Não, vamos fazer show ali? Como é? Eu sou carreira solo ele também, mas de vez em quando a gente se junta pra fazer uma bagunça. Ah. Eu falei, a gente fez a abertura do Jean Giovanni aqui no shopping de Carapicuíba na inauguração, né? Nós fomos legal. Uma das atrações da abertura, né? Legal. Fizemos uma drupa ajeitada nesse tempo. Volta e meia a gente se junta aí pra fazer uma bagunça pro pessoal, o pessoal gosta. Tocar uns violão aí, né, meu filho? Fazer essas modas boas. Só que esse menino eu levo ele pra cantar, ele rouba a cena, gente. Por que será, né? Não vou levar mais, não. Eu vou passar super bonde na boca aqui, meu irmão. Não quer tá mais nada, não. Ele rouba a cena, é bom demais, gente. Muito sou fã, bem. Sou fã. Muito bem, gente. Você tá chegando agora com a gente aí. Isa Vital, Melissa Januário, Ana Cláudia, Cessé, pessoal do estado do Piauí, meu querido Piauí. Seja bem-vindo, gente. Mariana Prado. Hoje é aqueles modão que você, né? A gente lotou, aqueles radialistas que estavam naquelas rádios AM, né? 5 da manhã jogava aqueles modão rasgado, chonado, onde o caboclo ia lá. Não. Né, Mariana? Você lembra? Fogãozinho de lenha. É, fazer um cafezinho ali. Te lembra, né, Maranhão? Um queijinho. Queijinho, né? Pãozinho de queijo. Ô, menino. Esse mineiro. Viu, meu amigo Ítalo aí? Você que gosta aí do... Tá bom? Eu falei o cenário, viu? Mas pode deixar aquele mesmo. Eu falei só o musiquinha de fundo. É, beleza. Você que manda aí. Vamos de música aí, meu amigo? Vamos, só vou mandar um abraço aí pra Pronto. Isa Vital, que é minha maquiadora, que tá vendo a gente. Isso aí. Ela tenta deixar melhor o trem aqui. Às vezes não tem jeito, mas a menina é boa. Melissa Januário, meu amor, tá online, te amo demais, minha parceira aí. Pronto. E simbora, né? Vocês que mandam aí, viu? Vamos então. Pessoal Vamos, então. Que não conhece Mariana Prado, John Santos aí, gente, olha, o momento é agora aí, viu?
repertório aí que é pra você arrumar o chifre no asfalto, meu amigo. É caça, papai, que é bagaceira, meu filho. Prepara a cachaça, menino. Prepara aí. Vou mandar uma música aqui da minha querida Paula Fernandes. Tenho muito carinho pelo trabalho dela. O pessoal fala que é minha gêmea de voz, né? Boa. Bora. Ela mesma falou, né? Ela mesma falou. Eu tava até dizendo, falando com ele, por isso que a Paula Fernandes tá ali, vai um pouquinho, né? Lembra? Chega um pouquinho, né? Ela é mais bonita. A semana passada ela postou no Instagram dela um vídeo meu, né? E aí comentou que a gente é gêmea de voz e tal. É, chega então, a voz meio um pouquinho, viu? Parece, né? Exatamente. Ela me imita, né? Esse povo é assim mesmo. Rock Prata, meu amigo Rock Prata, tá junto com a gente lá de Osasco. Conhece o Rock Prata, Johnny? Não? É o presidente lá da associação, né, dos artistas sertanejos, Abas lá. Não sei. Caramba! Meu amigo. Rock Prata, eu quero falar com você, meu amigo. É um projeto bom pra você e pros músicos aí também, viu? Tá bom? Rock Prata, manda aí, meu amigo. O homem é fãzaço desse showzaço aí. Vocês que mandam. Bom demais. Vambora. Chama, então. Papai, que é bagaceira. Chega o rei. Simbora. Dá um sol maior aí pra mim, maestro, por favor. Vai se entregar pra mim. Meu amigo Ito agora tá alegre, né, meu? Uma primeira vez. Tá comendo. Vai delirar de amor. Sentir o meu calor. Vai beber pra ser. Sou pássaro de fogo. Que canta ao teu ouvido. Vou ganhar esse jogo. Chamando feito louco. Quero que o amor dance do. Minha alma viajante. Coração independente por você. Corre perigo. Eu tô afim dos teus segredos. De tirar o teu sossego, ser bem mais que um amigo. Não diga que não. Não negue a você um novo amor, uma nova paixão. Diz pra mim. E o Brasil canta assim, ó. Tão longe do chão. Serei os seus pés nas asas do sonho rumo ao teu coração. Permita sentir, se entrega pra mim. Cavalgue em meu corpo minha eterna paixão. Sou pássaro de fogo que canta ao teu ouvido. Eu vou ganhar esse jogo. Chamando feito louco. Quero teu amor bandido. Minha alma viajante. Coração independente por você. Corre perigo. Eu tô afim dos teus segredos. De tirar o teu sossego. Ser bem mais que um amigo. Não diga que não. Não negue a você um novo amor, uma nova paixão. Diz pra mim. Tão longe do chão. Serei os seus pés nas asas de um sonho rumo ao teu coração. Permita sentir, se entrega pra mim. Cavalgue em meu corpo minha eterna paixão. Vai se entregar pra mim. Chuva, papai. Bom, né? Eita, menino. E aquele menino da porteira, sai aí, Johnny? Olha. Opa! Só. Sai. Modão bom demais da conta. Aí. É isso aí, então. Aô, Minas Gerais, menino! Aô, desgraçado! Aô, Minas Gerais, alô, Goiás! Olha, meu amigo Rock Prata, você tá vendo aí? Os caras é bom, olha. Saudações! Ó. Eita! Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino. De longe eu avistava a figura de um menino.
que corria, abria a porteira, depois vinha me pedindo: toque o berrante, seu moço, que é pra eu ficar ouvindo. Quando a boiada passava e a poeira ia baixando, eu jogava uma moeda e ele saía pulando. Obrigado, boiadeiro, que Deus vá lhe acompanhando. Pra aquele sertão afora, meu berrante ia tocando. Oi, Tubiara! Foda! Sete Lagoas, Montes Claros. Nos caminhos dessa vida, muito espinho eu encontrei. Mas nenhum calor mais fundo do que isso que eu passei. Na minha viagem de volta, qualquer coisa eu cismei. Vendo a porteira fechada e o menino eu não avistei. Apiei do meu cavalo no ranchinho beira-chão. Vi uma mulher chorando, quem saber qual a razão. Boiadeiro veio tarde, veja, cruzou o estradão. Quem matou meu filhinho foi cachaça com limão. Oi! De preferência, velho barreiro, menino. É caça, babai. Olha. Negócio bom. Lá pras bandas de ouro fino, levando o gado selvagem. Quando eu passo na porteira, até vejo a sua imagem. O seu rangido tão triste, mas parece uma mensagem daquele rosto trigueiro desejando me boa viagem. A cruzinha do estradão do pensamento não sai. Eu já fiz um juramento e não me esqueço jamais. Nem que o meu gado estoure, eu preciso ir atrás. Neste pedaço de chão, berrante, eu não toco mais. Ô, trembão, menino. O menino fala, é? Alô, Goiânia! Bom da sua. Oh, saudade, trem bom demais da conta, amor. Meu amigo, eu vou dizer, viu? Meu amigo Rock Prata, menino. Fechou bom retado, amor. Você viu aí? Alô, Romeu. Meu amigo, eu vou dizer, viu? Eita, negócio bom, rapaz. Os modão gostoso aí, viu? É bom demais, né? Tá vendo aí? Acaba que não gosta de uns modão desse aí, saia perto de mim, viu, Maranhão? É isso aí. É. É cachaça, é limão, é e aquele jeito. Aí vem um queijinho ali, engaiado, né? Tira gosto. Uma cachaçinha, né? Também, né? É, aí também. Um queijinho mineiro, sou bom demais da conta. Um beijo, meu amor, Níger Carvalho Bastos, meu amigo. Manda também esse menino no violão, viu? É bom, menino, também, é bom demais também. É o negócio bom. Ó, Joel Santos, Níger Carvalho, quem mais? Gente, pode compartilhar, pode curtir aí, pode pedir música aí. Quem vai cantar, né? Eu mesmo é eles. Pode pedir uns do jeito que for aí. Pode tá bom? Pedir sem medo. Zé de Camargo, Jean Giovanni, né? Pode vir Leandro Leonardo. Rick Renner. Viu? Eu trazendo parada dura, trio parada dura também. Ô, desgraçado, menino. É, mandar, meu amigo. Chora não, peito velho. Pode compartilhar, pode curtir. Gente, arregaça mesmo. Senta o dedo nos grupos aí da família. É isso aí. Viu? No grupo aí do futebol, da cachaçada, naqueles grupos lá que a mulher não pode pegar o celular, pode jogar lá também. Diga que o Bagaceira, Maranhão e o Ídolo tá tudo aqui na Bagaceira assistindo aqui, juntamente com os nossos convidados, Mariana Prado, viu? Johnny Santos aqui. Eu tô doido pra falar o nome daquele uísque lá, velho. John Wick? É. John Walker. Tem aí pra nós aí? Maranhão? Tem? Você trouxe? Tem. Quem trouxe? Hoje? Não, Maranhão. Rapaz, Maranhão. Toca, ó, a Melissa pedindo seio de Minas. Daqui a pouco a gente vai atender. Beleza, vocês que mandam aí, vem um repertório aí. Mas agora eu vou... Se você tocar, toca aí, porque eu não conheço. Eu toco. Agora eu vou tocar uma aqui, que é a história que eu acho que já aconteceu com todo mundo aí, que é quando a mulher liga e fala que arrumou outro. Eita, mas pede pra você entender, encarar numa boa. Ih, tá bom? Desgraçado. Aí dói, né, gente? Eita, aí dói, mano. Né? Maranhão, você tá bem? Preciso Maranhão sair, tá não, chorando, né? Aqui, ó. Você que tá do outro lado aí, meu amigo, olha.
senta um pouquinho aí, tá? Só escuta aí, ó. Vamos sofrer, então. Ela ligou terminando todo entre eu e ela, e disse que encontrou outra pessoa. Aí dói, hein? Ela jogou os meus sonhos todos pela janela e me pediu pra entender, encarar uma boa. Não vai recair não, mano, não. Como se o meu coração fosse feito de aço, pediu pra esquecer, beijos e abraços, e pra machucar, ainda brigou comigo. Me disse em poucas palavras, por favor entenda o seu nome, que eu tanto amei. Se ainda existe aqui comigo tudo dela, e eu não sei. Não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Aô, é. Chora não, chora não. Ela jogou os meus sonhos todos pela janela e me pediu pra entender, encarar uma boa. Como se o meu coração fosse feito de aço, pediu pra esquecer, beijos e abraços, e pra machucar, ainda brigou comigo. Me disse em poucas palavras, por favor entenda, o seu nome vai fica na minha agenda, na página de amigo. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei? Se ainda existe aqui comigo tudo dela, e eu não sei. Não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. É bom também, né? Demais, é sofrência. O Niger pediu ali notificação preferida, sabe essa? Dá pra fazer? Sai, ué. Vixe. Tem, ó, vou, deixa eu pegar. Já chegou aqui. Vai lá, meu filho. Pega aí. Aí, ó. Eita, menino. Pode acompanhando aí que o caderninho hoje ali vai pegar. Olha, pouco, o viu? Rock Prata pediu. Gente, eu amo a Miss Satter. Oi, tá vendo? Eu sou apaixonada, a gente vai fazer também. Ah. Oi, Maria. Você tá chorando é, aí. É, não, viu? Mas aí é bom demais, gente. Aí é um trem bom demais. Vamos então, vamos atender os pedidos. Pode ser notificação preferida. Depois desculpa a gente aí, faz uma dual Miss Satter. Desculpa aí, é ao vivo. Juliana Kowalski, beijo, meu amor. Ana Cláudia também, um beijo. Ana Cláudia tá bem? Tá, tá normal, Ana Cláudia? Ela junta umas loiras ali. Aí você vê a bagaceira. Aí. Aí você tá botando. Vamos ver se sai aqui, ó. Já doeu, mas hoje não dói mais. Mentira que dói sim, viu? Pensa num trem que dói. Tanto fez. E agora tanto faz, né? Agora tanto faz. O nosso amor calejou. Apanhou, apanhou, que cansou. Na minha cama cê fez tanta falta que o meu coração te expulsou. Não tem mais eu e você, tá fácil de entender. Você me deu aula de como aprender a te esquecer.
é mais a minha notificação preferida. Já foi, mas não é mais a número um da minha vida. Sinto em te dizer, mas eu já superei você. Chama, Johnny Santos. Chama, papai. Marco Waze aí, ó. Já foi, mas não é mais a minha notificação preferida. Calejou, apanhou, apanhou, que cansou. Na minha cama cê fez tanta falta que o meu coração te expulsou. Não tem mais eu e você, tá fácil de entender. Você me deu aula de como aprender a te esquecer. Foi, mas não é mais a minha notificação preferida. Já foi, mas não é mais a número um da minha vida. Sinto em te dizer, mas eu já superei você. Foi, mas não é mais a minha notificação preferida. Já foi, mas não é mais a número um da minha vida. Sinto em te dizer, mas eu já superei você. Já doeu, mas hoje não dói mais. É mentira que eu tô vendo na cara dos seis que tá doendo ainda, viu? Vocês não vêm mentir pra mim, não. Chama, meu filho. Você viu aí que o negócio é bom, o negócio é gostoso, né, Maranhão? É um trem, meu amigo, você que tá do outro lado aí, você que não aguentou ficar em pé, que as pernas tremeram aí quando você ouviu essa música aí, que eu sei, senta aí, viu? Já manda um abraço aí pra Cássia. É Cássia Índia, é isso aí, é? É Cássia, Cássia Índia e pra Érica, tá aqui na aldeia aqui, viu? Se você quiser, pode mandar um abraço pra eles também, viu? Fica, né? Um abração. É, a Cássia, Érica, né, Cláudio, o pessoal tá na aldeia aqui. Carapicuíba, viu, gente? Aqui só assistindo esses modão aqui, viu? Aldeia ali tem uns modão bons, você sabe ali onde tem uns modão bons demais ali, né? A mulher não deixa sair, não. Não? Não. Toda que eu saio, ela seca o pneu do carro. Mas tá certo, tem que ficar de olho nesse caboclo. Mas igual fala lá no Mineiro, que é miserável, trem. Tem que ficar de olho nesse caboclo mesmo, que o negócio não é. Eita, menino, olha quem tá junto com a gente, viu? Wilson Rampazzo e Alain. Boa noite, meu povo, de Deus abençoe, menino. Eita, menino, meu amigo Wilson Rampazzo. Eu não me engano, tá em Laranjal Paulista. Eu não sei, tá nesse lado aí, Laranjal Paulista, Piracicaba, o pessoal, viu? Nandinho Moreno, junto com a gente também, o pessoal de Piracicaba aí, Laranjal Paulista aí, toda essa região, e pode compartilhar, pode curtir também, viu? Você hoje tá acompanhando o trabalho aqui da Mariana Prado, o John Wake, Johnny Santos aqui com a gente, viu, gente? Né? A dupla aí maravilhosa que é assim, né? Quando, eles são carreiras solo, né? Mas aí quando o cachê tá maior, aí vamos lá, meu amigo, aí divide o cachê. O pessoal é desse jeito. E é só modão gostoso, né? Que é pra você levar aí depois que essa pandemia passar aí, esse Covid passar aí, viu? É desse jeitinho aí, tá bom? Aí você que manda o repertório aí, viu? Eita, negócio bom e gostoso aqui no Show do Bagaceira, beleza? Quem é que vem? Vai atender mais algum pedido aí? Vamos atender o Rock Prata, né? Vamos lá, você aqui. Ele pediu o Almir Sater. Olha. Bom demais, gente. Almir Sater é bom demais. Um dos maiores artistas do Brasil. Essa também é uma das minhas canções favoritas. Eu canto sempre no show. Porque já tive pressa e levo esse sorriso. Aumenta o tom aí, Johnny, pra gente, por favor. Aumenta aí, maestro. É ao vivo, gente. Ao vivo é assim mesmo. É assim mesmo, é bagaceira. Não, ao vivo é assim mesmo. Simbora. Alô, menino. Meu amigo técnico já passou a mão na cabeça. A loira do carro branco daqui a pouco, hein? Não dá ousadia não, esse povo. Alô, Valéria Silva. Elizabeth Vital do Prado. Pode compartilhar aí, meu povo. Pode compartilhar, senhora. Ó.
ando devagar, porque eu já tive pressa e levo esse sorriso, porque eu já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe só levar certeza de que muito pouco eu sei e nada sei. Bota, Johnny! Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso a paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Penso que é cumprir a vida, seja simplesmente compreender a marcha e tocando em frente. Como um velho boiadeiro, levando a boiada, eu vou tocando os pela longa estrada, eu vou. Estrada sou. Banda Johnny Santos. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso a paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Todo mundo ama um dia, todo mundo chora, um dia a gente chega, no outro vai embora. Cada um de nós compõe a sua história e cada ser em si carrega o dom de ser capaz de ser feliz. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso a paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Eita, acorda, loura! Ando devagar, porque eu já tive pressa e levo esse sorriso, porque eu já chorei demais. Hoje eu sou grito bagaceira. Cada um de nós compõe a sua história e cada ser em si carrega o dom de ser capaz de ser feliz. Aô, menino, rapaz, eu vou dizer. Esse pessoal não tem dó não, viu, meu amigo Itz? Se quiser, pode jogar as palmas aí, viu, porque as loiras aqui hoje só estão com as mãos só para tirar as lágrimas aqui. Queremos, cara, caipirinha, tá dizendo ali o comentário. Quem que dá? Ué. Ô, gente, conta aí pra gente, vocês estão bebendo aí na casa de vocês, contar. Eita, menino. Já prepararam aí, ó. O balde aí já tá... Tem que beber, ouvindo modão tem que beber, não tem jeito, né? Pronto. Não tem quem jeito, é que vem não. De música aí, menino? Manda de agenda aí. Rapaz, é pedir ali a loira do carro branco, menino. Olha, meu aí. Deus aí do céu. Tá moda desgraçada, menino. Aí. Opa! Acho... Segura, companheiro. Esse povo aqui tá uns modão desgraçados. Não tem dó do povo, não, viu, menino? Tem dó, não, ué. Arrocha a loira não, aí do carro. É o contrário, meu filho. É o povo que não tem dó da voz da gente, ué. Tem não, ué. Arrocha aí, menino. Arrocha. Eu quero ver as loiras do carro branco hoje aí. Bom demais. As loiras aí que não trabalham, já. Tem água e tem. Oi. Chama. Viajando solitário, mergulhado na tristeza, numa curva da estrada, eu tive uma surpresa. Uma loira encantadora, bonita por natureza, me pediu uma carona, e eu atendi com destreza, sentou bem pertinho de mim, com muita delicadeza. O meu carro foi um trono,
E eu passei a ser o dono da rapinha da beleza. Acaba que não tem dó do coração dos outros. Foi o dia mais feliz que o meu coração sentiu. Mas meu mundo encantado de repente destruí. Ao ver a loira tremendo, gemendo e suando frio, parei o carro depressa na travessia de um rio. E enquanto eu fui buscar água, que tão triste ela pediu, ouvi cantar os pneus e me dizendo adeus. Com o meu carro ela sumiu. Oh, loira miserável. Bandida, volta pra cá, trem! Eu chamo ordinário. Alô, meu amigo João Pedro, João, velho. Somente um bilhetinho é na bebê, estrada eu encontrei. Quando eu acabei de ler, emocionado eu fiquei. No bilhete ela dizia: por você me apaixonei. Só peço que me perdoe do golpe que eu lhe dei. Para alimentar a esperança, o seu carro eu levarei. Me procure, por favor, quando me der seu amor, o carro eu te entregarei. Um minutinho de atenção, por favor. A loira é fantasista, né? Quem estiver me ouvindo, preste muita atenção. O meu carro não tem placas, mas vou dar a descrição. É branco e tem uma loira charmosa na direção. Dou carro de presente pra quem fizer a prisão por ela ter roubado o carro. Já dei-lhe a absolvição, mas vou lhe dar um castigo. Vai ter que viver comigo por roubar meu coração. Bagaceira, menino! Chama, papai! A loira do carro branco, meu amigo! Ô, moda boa, amor! Diz que loira não presta, meu irmão, pega o carro, pega o coração e é desse jeito, meu amigo. Ai! É pra todas as loiras do Brasil, rapaz. Inclusive aquelas loiras que fica aí com os atravessados. Ai. Chama, meu amigo Ítalo. Você viu aí, Ítalo? Deixa eu mandar um abraço aqui pro meu amigo pesado, rapaz. É o João Pedro. É o João, rapaz. João, o João tá Paraisópolis, é, João? Eita, meu amigo. Ó, gente, vou dizer. É o cara, o chefe. Viu, Ítalo? Você que gosta de uma culinária japonesa, esse aí, o cara é o top, meu amigo. É do preparo, meu amigo. Até a sobremesa você pode falar com o cara aí, que o cara é desenrolado. E não é japonês, não. É baiano, viu? O homem é bom. Alô, João Pedro. Alô, João, meu amigo. Tamo junto, meu amigo. Quando puder, viu? Depois passar a pandemia aí, nós vamos tomar aquelas, tá bom? Hoje, você que tá aí assistindo, hoje é Mariana Prado aqui, ó. É o Johnny aqui, tá? E é, Maria, você tá meio nervosa aí, quer tomar uma água ali, porque... Eu quero tomar água que o passarinho não bebe. Ih, meu Deus, tá tudo fechado, tá até proibido vender aqui essas coisas, gente, tá tudo fechado. Não tá podendo, ah, Maria, manda um abraço pro pessoal aí, enquanto eu tomo água aqui, vai lá. Beleza, mandar um abraço aí pra Jaqueline Andrade de Salles. O Wilson, ele já pediu uma moda aqui pra gente aqui, ó. Eu sei que você gosta de cantar, que é Dois Corações e Uma História. Ô, desgraçado! Ó, viu, sua vontade de arrastar todo mundo pra tomar uma. Leva eu com você, menino. Que isso. Para acabar essa pandemia aí, a gente vai todo mundo tomar uma. Né? É, meu amigo. A mulher deixa você ir? Você deixa? Dá um jeito aí, eu falo que vou... Bagaceira doido. Faz igual o Bruno Marrone, eu vou é pescar, meu filho. Eu vou é pescar. Que pescar, que nada, miserável. É que amanhã... Não falei, hein? Amanhã botou um GPS no carro, como é que vai? É, pronto, vou tentar ligado. Tem aí que chamar o Uber. Fica de olho, né? Tem que ficar de olho. A tornozeleira carrônica, né, meu filho? Desgraçado, meu filho. Olha, gente. Vamos atender, então, os pedidos. Gente, vai pedindo moda, vai colocando aí, que a gente vai atendendo com muito carinho vocês. Simbora, então, de Dois Corações e Uma História. Vamos fazer... Ô, menino! Pode trazer água aí, meu amigo. Vamos fazer uma bagunça aqui partindo de lá, pode ser? Aí a gente vai no meia-meia aí, ué. Aqui é a mulher da água, viu, gente? Ó, que é a loira. Pode jogar a câmera nela.
É tomar banho não, minha filha. Tá ótimo. Isso. Simbora. Silvânia Ferreira, Suleide. Meu amor, Silvânia. Pede moda aí, que essa daí só pede moda boa, só. Pode isso. Pedir. Amo de moda chonada. Bora. Aí o coração não aguenta não, gente. Na cadeira, hein, Maranhão, que agora eu vou sentar. Aô, meu Paraná, véi. Ana Kavec, um abraço. Lembrar que três meses atrás eu tava lá no Paraná, sentado lá, olhando os passarinhos. Hoje, a mulher mandou eu ir embora. Ó. No meio da conversa, de um caso terminando, um fala, o outro escuta, meus olhos vão chorando. A lógica de tudo é o desamor que chega depois que um descobre que o outro não se entrega. E vai sair algumas coisas, põe na mala, enquanto o outro fuma um cigarro na sala. Meu coração palhaço começa a bater forte. Quem fica não deseja que o outro tenha sorte. Tá contigo, meu parceiro. E longe um do outro, a vida é toda errada. O homem não se importa com a roupa amarrotada. E a mulher em crise, quantas vezes chora a dor de ter perdido um grande amor que foi em vão. Mas barba lava o carro, se banha, se perfuma e liga pro amigo que tanto lhe deu força e jura nunca mais vai perder essa moça. E a mulher se abraça com a mãe desobrigada e põe aquela roupa que agrada ao seu amado e passa a tarde toda cuidando da beleza, jantar à luz de velas e amor de sobremesa. Oh, paixão! E perto um do outro a vida é diferente. A solidão dá espaço pro amor que estava ausente. Quem olha não tem jeito de duvidar agora da força da paixão que tem. Dois corações e uma história. E perto do outro a vida é diferente. A solidão dá espaço pro amor que estava ausente. Quem olha não tem jeito de duvidar agora da força da paixão que tem. Dois corações e uma história. Da força da paixão que tem. Dois corações e uma história. Aô! Negócio, velho, menino, pedi até a fala. Meu amigo, eu vou dizer, rapaz, você viu aí? Mariana Prado, Johnny Santos. Gente, pessoal, cara picuibana aqui, escondido aqui. Ou é porque eu não saio pra ir pro show de vocês? Como? Quais foram os lugares que vocês já cantaram por aqui? Vai dizendo aí que eu vou. Ah. Aqui em Carapicuíba, Bar do Tomate. Tomate. Santa Gola. Ah. Santa Gola Divina, eu errei. Gola Divina também já passou por lá? Eu cantei um ano e meio ali no rancho da Ípica, com meu parceiro de dupla. Ficamos, as tardes de domingo era nossa lá, os modão sertanejo. A costela com o modão, mas trocaram a gerência lá, nós saímos de lá. Oi. Shopping de Carapicuíba também. A gente fazia ali a praça de alimentação. Espezia, lá embaixo também a Ecobir Espezia. Já fui no Espezia também. Olha aí, gente. Até rapaz. Vila Caltra eu já fiz, olha. Opa, tá chique o negócio. Tá chique, né? Demais. Inclusive, um abraço pro meu amigo Everton Neguinho, né? Que é o promoter lá do. E CDs, assim, agora não tá mais tempo CD, o pessoal não tá mais gravando, grava mesmo só pra deixar ali de recordação. Vocês têm um aí, já querem fazer, como é que tá aí?
Então, CD não, mas eu vou lançar minha música, hashtag iludida. Olha. Tá em processo aí. Ah, pode mas acho que daqui a pouco. Acho que eu vou soltar ela aqui daqui a pouco. Certo, ué. Vou fazer. Não, gravadoras. Mas já tá registrada já. Ah, já tá beleza. Tudo certo. Eu também ótimo. Tenho a minha ali que tá registrada também. Oh, vocês podem mostrar o trabalho de vocês, gente. Vai ficar à vontade aqui. A minha chama Pra Voltar a Viver. Pronto. É uma composição bem chonada mesmo. Estilo Zezé de Camargo e Luciano. Eita, já achou. Você nem parece pra, Zezé. Pra recordar aqueles anos 90, aquelas guitarras chonadas, bonitas. Pronto. Vamos embora de moda, então. Vamos fazer. Vocês que mandam aí, viu, gente? Vocês que mandam. Repertório de você. Agora é pra chamar três. Eu não vou nem vou direto, tomar um olha. Café aqui, viu? Beleza. Até olha lá, meu filho. Me deram um café aqui. Põe as palavras aí. Minhas amigas Maiara e Maraísa. Eita, desgramento. Só que elas não sabem ainda, mas a gente já é amiga já. Vamos fazer medo bobo. Mas vamos partir de dó, pode ser? Cafézão aqui tá bom, viu, Ítalo? Aí, café, quem fez esse café aqui? Quem fez? Cafézão aqui tá bom, viu? Tá faltando só açúcar e o pó. Simbora. Eu não tô me ouvindo. Ah, esse tom de voz eu reconheço. Mistura de medo e desejo. Tô aplaudindo a sua coragem de me ligar. Eu pensei que só tava alimentando uma loucura da minha cabeça. Mas quando ouvi sua voz, respirei aliviado. Tanto amor guardado, tanto tempo, a gente se prendendo à toa por conta de outra pessoa. Só dá pra saber se acontecer. Ei, na hora que eu te beijei, foi melhor do que eu imaginei. Se eu soubesse, tinha feito antes. Ei, na hora que eu te beijei, foi melhor do que eu imaginei. Se eu soubesse, tinha feito antes. No fundo, sempre fomos bons amantes. No fundo, sempre fomos bons amantes. É o fim daquele medo bobo. Tanto amor guardado, tanto tempo, a gente se prendendo à toa por conta de outra pessoa. Só dá pra saber se acontecer. Ei, na hora que eu te beijei, foi melhor do que eu imaginei. Se eu soubesse, tinha feito antes. Ei, na hora que eu te beijei, foi melhor do que eu imaginei. Se eu soubesse, tinha feito antes. No fundo, sempre fomos bons amantes. No fundo, sempre fomos bons amantes. É o fim daquele medo bobo. É o fim daquele medo bobo. Bom também. Um abraço aí pro Saider Oliveira, Ana Kavec. Obrigada, meu amor. Linda é você. Eu sou só dou uma ajeitadinha só. Vamos lá, bora. Eu preciso te dizer que ainda te quero, que preciso, que te espero, não consigo nem dormir. Pois a cada sonho eu sinto a sua volta, ouço até bater a porta e vou correndo te encontrar. Eu preciso te dizer de tudo um pouco, do
ciúme, ai, do sufoco e da solidão em mim. Acorde. Eu viajo nas lembranças dos teus beijos. Sinto na pele o desejo do teu toque doce em mim. Eu quero sentir o sabor da sua boca me morder, sentir seu corpo estremecer no gemido meu. Eu quero sentir sua mão tocar meu corpo, me apertar, ouvir você na hora H dizer que sou teu. Fala, meu filho, que o bagaceiro é seu. Fala, fala, meu filho. Menino, só modão gostoso. Eu preciso te dizer de tudo um pouco, do ciúme, do sufoco e da solidão em mim. Eu viajo nas lembranças dos teus beijos, sinto na pele o desejo do teu toque doce em mim. Eu quero sentir o sabor da tua boca me morder, sentir teu corpo estremecer no gemido meu. Eu quero sentir tua mão tocar meu corpo, me apertar, ouvir você na hora H dizer que sou teu. Eu quero sentir o sabor da tua boca me morder, sentir teu corpo estremecer no gemido meu. Eu quero sentir tua mão tocar meu corpo, me apertar, ouvir você na hora H dizer que sou teu. Dizer que sou teu. É paixão. Chama mais outra. Tem raça negra aí? Tem raça negra. Opa! Vamos ver se sai. É o pessoal Mariana gosta, Mariana Prado e Johnny Santos aqui no show do Bagaceiro pra todo o Brasil, viu, gente? Eita, negócio bom, negócio gostoso, viu? Pode, tá, pode aumentar mais aí, meu amigo. Aumenta o retorno, por favor. Isso. Aumenta o ponto aí, meu filho. Não tenha medo, não. Aumenta o ponto aí, que a situação tá complicada. Bota mais R$2 de edição aí, vá. Maranhão, tá bem, Maranhão? Aua! Simbora. Te amo, mas não quero nem te ouvir e nem te olhar. Por isso, Deus, me livre, tenho medo de voltar. Me fez sofrer demais, mas te olhando eu fico bobo. Por isso, Deus, me livre de encarar você de novo. Aí dói. Te amo, mas devo fugir desse amor. Não dá pra ficar cara a cara. Eu quero esquecer, mas se vejo você, coração dispara. Por isso não quero te ouvir nem te olhar. Melhor continuar como estamos.
não posso voltar. Deus me livre te amar, mas eu te amo. Oh, ele é. Essa é do meu tempo, hein? Me fez sofrer demais, mas te olhando eu fico bobo. Por isso Deus me livre de encarar você de novo. Te amo, mas vivo a fugir desse amor. Não dá pra ficar cara a cara. Eu quero esquecer, mas se eu vejo você, coração dispara. Por isso não quero te ouvir nem te olhar. Melhor continuar como estamos. Pode mandar estrela que eu aceito, viu? Não posso voltar, Deus me livre de amar, mas eu te amo. Não posso voltar, Deus me livre de amar, mas eu te amo. É paixão demais, babá! Tá contratado, menino, aqui, alô, ó. Menino! Meu filho, tá bem, meu filho? Foi que houve antes de você vir pra cá? Tá contratado, bom Johnny demais. Santos, ô, Mariana, véio. Prado aqui, gente. Eita, o negócio é show do bagaceira, meu filho. Vamos nós aqui. Você que ainda não compartilhou, ainda dá tempo, meu amigo. Ainda dá tempo, pode compartilhar, pode curtir, pode pedir música aí. Prepara aí, meu amigo, trio Parada Dura, tá bom? Desgramado. É, prepara aí, Rio Negro e Solimões. É, trem. Eu não vou te chamar umas lá atrás, não, porque senão você não vai nem... Olha, pode chamar aqui. Olha. Olha. Deixa eu ver. Gente, vamos lá, meu amigo Ítalo, tá no jeito aí? Vamos faturar aqui um pouquinho, senão o povo não assiste mais a gente. Joga pra gente aí, meu amigo. Eita, gente, olha só, vamos falar aqui da Max Shop. É exatamente aí pra você, da Max Shop, viu? Já tá na tela pra você aí, tá? Gente, Max Shop, gente, é sua loja, tá? Aquela loja completa pra você que gosta de um bom vinho, tá? Bom vinho, espumantes, cervejas, tem uns kits lá de todos os jeitos pra você lá que gosta presentear, né, o seu namorado, a sua namorada, tá bom? É, entra no site aí, você tá vendo esse QR Code aí do lado aí? Pega o seu celular, aponte a câmera aí, viu? Isso, aponte a câmera aí no QR Code aí e ela vai direcionar você para esse site aí. Aí você já vai ver toda, né, aquela especialidade. Você que gosta de um vinho bom, meu amigo, já tomou uns vinhos? Ó, gente, são os melhores vinhos, tá? Não é aqueles vinhos que você tá achando, não, ó. Ó, vinho da Itália, da Argentina, da Áustria, Chile, Espanha, França, Portugal, tá bom? Tem vinho branco, tinto, espumante, frisante, rosé, né? Meu amigo Ítalo, que gosta de um vinho rosé, né? O homem, ele é daqueles que pega aqui a taça do vinho, dá aquelas duas mexidinhas, né? Né? Aquela mexidinha, né, meu amigo? Aquela mexidinha, aí dá uma, né? Uma cheirada no bicho lá, meu amigo. Aí fala, tá aprovado. Eita, meu homem, é todo no requinte, viu? E ele sabe onde ele pega esses vinhos aí? Pega não, compra, né? Ele compra na Max Shop, viu, gente? Você, no conforto da sua casa, você entra nesse site aí que tá no QR Code aí do ladinho, tá vendo? É, QR Code, deixa eu ver. É aqui, ó. Isso. QR Code aqui, tá vendo aqui, ó? Você pega o seu celular aqui, ó. Pega o seu celular aqui, aí você mira a câmera aí no QR Code, vai lhe direcionar diretamente aí pra essa loja maravilhosa. Aí você vai ter aqueles vinhos, ó, gente, vinhos acessíveis mesmo, viu? Você gosta do negócio requinte, gostoso aí pra sua família? Pois entra em contato com o pessoal já, Max Shop, viu? É, meu amigo, negócio bom, tá bom? Vamos falar também aí, gente, do Clube Fidelizando.
Eu lembrei do Washington, né? Clube Fidelizando. Olha, gente. Clube Fidelizando aí pra você, lojista. Pra você, comerciante, tá bom? E o QR Code também já tá na tela, né, meu amigo? Né? O Clube Fidelizando. Você é ligeiro, viu? Foi que, né? Deram um bolinho aí e ficou ligeiro, né? Eu tô aqui vesgo aqui. Olha, viu, gente? Clube Fidelizando. Tá aqui o QR Code aqui do lado. Você também pode pegar sua câmera aí. Mira pra aí, viu? Vai lá. Mira lá em cima, lá. E vai direcionar aí pra você que é lojista, comerciante, pra você empresário dos bairros aí. Não importa o seu negócio, tá? Você que é empreendedor. Olha, é um clube aí que tá fidelizando, tá bom, hein? É um clube fidelizando aí. Que tá ajudando os comerciantes aí, os lojistas aí, pra você ter mais fidelização pros seus clientes. Já pensou? Então, você quer saber mais um pouquinho como funciona, né? Ah, sim, tem um comercial, tá? Então pode jogar aí? Vamos lá, então. Deixa o nosso amigo aí, o dono, né? É o chefão aí, gente, do Clube Fidelizando. O homem tá lá em Miami, fez o vídeo aí pra gente, mandou aí. Solta, meu filho, aí pro povo ver. Vai. Olá, você que é empreendedor e empreendedor e sempre sonhou em fidelizar o seu cliente. E ainda, sempre sonhou em ter ele voltando várias vezes comprando com você. Agora isso é possível com o Clube Fidelizando. O Clube Fidelizando é uma plataforma onde você vai poder criar inúmeras campanhas de fidelização premiando seu cliente com cashback, isso mesmo. E tem um detalhe, esse cashback que você oferece só pode ser utilizado com você. Olha aí, lembra lá no começo lá? Cliente comprando várias vezes? Por causa disso, porque ele vai comprar, vai ganhar cashback, vai retornar, compra de novo e assim vai, ok? E tem outra coisa, você aqui não vai pagar taxa por venda, exatamente, não tem taxa por venda. Você vai ser visualizado, encontrado por milhares de pessoas, novos clientes, e não paga taxa. Olha que legal. E tem uma outra coisa, é muito simples. O cliente, ele baixa o aplicativo, se cadastra, encontra campanhas. Igual ele já faz hoje, que ele utiliza para pegar transporte, comida, etc. Ó, tem um detalhe. Tá vendo aqui embaixo, nesse WhatsApp? Se você mandar mensagem agora, você vai ganhar os primeiros 31 dias gratuitos. Exatamente, você, meu amigo comerciante, comerciante aí que tem loja, que não tem, autônomo, etc., pode utilizar a plataforma. 31 dias gratuitos para você, ok? Bom, pessoal, fidelizar fidelizando é a melhor fidelização. Você viu aí, gente, o recadinho aí do nosso amigo Leandro, Leandro Silva, tá? Clube Fidelizando, nosso amigo aí. Então, tá vendo esse QR Code aí do lado aí? É, esse QR Code aí. Então, você vai, pega o seu celular, mira aí e vai direcionar diretamente pra você aí, meu amigo. Porque o negócio é bom dar aquela ajuda pros lojistas, comerciantes, você comerciante aí, que nesse lockdown aí tá vendendo através aí, né, da internet, do e-commerce. Então, já ajuda também, né, porque aí você fideliza o seu cliente e ele vai voltar novamente aí, vai fazer esse giro aí, ó, voltando, tá bom? Vamos falar também da A&A Artesanatos, meu amigo, tá no jeito aí? Muito bem, ó, A&A Artesanatos aí trazendo peças lindíssimas aí pra você, tá decorando, sabe o quê? A sua sala de estar, né, o seu quarto, o seu banheiro, a sua cozinha também, né? Peças de artesanatos lindíssimos, gente, pra você, vai... Vale a pena realmente conferir, tá? Tem uns kits lá de banheiro, gente, pra você chegar lá no... Aquela alegria, fica até com dó de pisar, né? Uns tapetes maravilhosos daquele. Mas dá um brilho lá no seu banheiro, dá na sua cozinha também, no seu quarto lá. Bem, pode falar, viu? Ah, e artesanatos. E o pessoal também, gente, ó, tá? Fá com ovos de Páscoa, tá? É, meu amigo, você aí que tá achando que o ovo aí tá caro aí no mercado, ovo de Páscoa, entre em contato com o pessoal que ainda tá pegando encomenda, viu? A fábrica lá é pesada, eu tô lá mesmo só para fazer o setor de qualidade. Eu chego lá, vejo como é que tá o chocolate, tá ótimo e tá ótimo. Ei, meu amigo, viu? Deixa eu falar também... Deixa eu falar também do restaurante Gula Divina. É, restaurante Gula Divina, aqui na cidade de Carapicuíba, trabalhando agora, né, através do delivery, tá? Você aí que tá com aquela preguicinha de estar fazendo um almoço, um lanche aí, entra em contato aí, tá? Com o pessoal do restaurante Gula Divina, aqui no centro da cidade, faz entrega nas marmitas aqui em toda essa região aí, tá bom? É almoço do meio-dia até às 15 horas, o pessoal tá atendendo lá. É só dar uma ligadinha e seu almoço vai chegar em sua casa quentinho, delicioso. Saladas de todos os tipos, tem refrigerante, é, tem outras
especialistas legais lá pra você, tá bom, meu amigo? É, exatamente. Tá o telefone na tela aí pra você, tá? Então já anota aí, você quer um delivery. É, lockdown tá tudo fechado, o pessoal tá fazendo entrega legalzinho aí pra você que quer comer uma comidinha diferente. Eu sempre falo lá, viu, Maranhão? Quando eu quero falar, mulher, vamos, não faça almoço hoje não, viu? Vamos comer lá fora. Vamos comer fora. Aí ela fala, vamos. Aí eu pego a mesa e boto lá fora e só ligo pro pessoal do delivery e já era, viu? É desse jeitinho, meu amigo. E a gasosa não gasta. Nem gasta, viu? Meu amigo Bruno Alves, a Mariana Prado, canta esquema preferido, viu? Tá no jeito aí, viu? É, meu amigo Wilson Rampaz, viu? Você não pode estar bebendo caipirinha hoje não, viu? Tô convertido. Muito bem, meus amigos, esse é o show do Bagaceira pra você, pra ficar à vontade, viu? E falando também, gente, olha, você que é músico, né? Os cantores aí, banda, trio, tá? Você também que tem loja aí e tá caçando uma saída pra divulgar o seu negócio, vamos pros lojistas, comerciantes, tá? Entre em contato com a gente da produtora JM Divulgações, tá bom? É, entre em contato que a gente está produzindo todo um site para você, o e-commerce. É a melhor maneira de você não deixar os seus produtos, a sua mercadoria parada aí no depósito. Então, tá? Então pode confiar, porque a gente entrega o serviço, meu amigo, e pode crer que você, apenas com 45 dias, você está tendo retorno da sua mercadoria. Tudo bonitinho aí, tá bom? Pode falar com a gente. E falando nisso, eu já mando um abraço também para a nossa equipe pesada. O pessoal do Ecovilas. Eita, meu amigo. O pessoal do Ecovilas, gente. Energia solar. Você aí, meu amigo. É, você que tá aí do outro lado. Você aí, Wilson. Wilson, Ana Cláudia, né? Quem é mais? O pessoal aí. Quem é? O Luciano, Laranjal Paulista. Meu amigo Luciano. Quem é que tem mais aí? Deixa eu ver. O Bruno Alves. Olha, vocês que estão pagando a energia aí, meu amigo. Essas contas de energia, mais de R$200. Mais de R$300. E o negócio tá pegando. E o negócio tá apertando, meu amigo. Então, sabe como é que você vai fazer? Você entra em contato com a gente pelo telefone que tá na tela aí, tá? 960-591347. Energia solar pra você. Uma economia de até 85% na sua conta de luz. É, tá, não, né, não é brincadeira não. É verídico, meu amigo. É só você entrar em contato com a gente aí, tá? Você vai ver como funciona o negócio aí. Já pensou? Você tá pagando aí R$300 na sua conta de luz aí, meu amigo. Negócio pegado aí, R$400. Você entra em contato com a gente que a gente vai dar a solução pra você, viu? É, gente do Ecovila, Energia Solar, trazendo aí economia certa pra você, meu amigo. É show do bagaceira, papai! Hoje é Mariana Prado, Johnny Santos, tá? Chega com a gente, Lucélia Fernandes. Lucélia Fernandes também aqui na cidade de Carapicuíba. Pode curtir, pode compartilhar, meu amigo. Quem é que vem mais agora aí de modão? Prepararam as minhas aí? Ô, modão miserável. É daquele jeito, viu? Viu, Mariana, se quiser tirar o pedestal, tira, fica à vontade. Porque a Mariana já tá, ó, já tirou o chinelo aqui, as havaianas, desde lá da escada, né? Fica à vontade, viu, Mariana? Já tirou o chinelinho da humildade, já. Pronto, aqui é desse jeito. Fica à vontade. Só não pode tirar a roupa aqui, porque senão aí a life, né, os caras ficam com história aí. Mas arregaça, meu amigo. Chama no modão aí que eu quero ver agora, viu? Alô, minha Goiânia, meu Goiás. Tô chegando! Simbora, menina, assim, então. Tá me chamando até de pastor ali, viu? Amém! Essa é boa demais. Alô, Goiânia! Terra bonita demais. Noite o carro está rugindo, parecendo fera. Voando baixo em Campinas, na Via Anhanguera. Já estou vendo além de longe, doce ribeirão. Toda iluminada, feito um céu no chão. Na noite azulada de uma primavera. A saudade já não cabe no meu coração. Grudada como faz na estrada, os pneus no chão. Ô, Bela Bahia, Belândia, já deixei pra trás. Em Itumbiara, entrando em Goiás. Quase que eu decolo, feito um avião. Quem sabe canta em casa, chama, chama! Ei, Goiânia, não deu pra segurar a barra, então eu voltei.
Goiânia, avisa aqueles olhos lindos que eu já cheguei. Pagar pra dançar, não é assim não. É só porque o cara é bagaceiro que é bagunçado não, viu? Tchau, menino! Mariana Brado, Johnny Santos. Tem que mostrar que eles dançando, Bonner, ó. A minha aperta aqui quase não solta mais. Calma, rapaz. Esses olhos reluzentes que eu busco agora, se me chamam com desejo, pra mim não tem hora. É por isso que eu ando em alta rotação, feito um asteroide na escuridão. O motor do carro parece que chora. O sol agora está nascendo, está chegando o dia. Mas sei que valeu a pena tanta correria. Eu quero estar nos braços dela daqui a pouquinho, pois passei a noite voando sozinho dentro desse carro pela rodovia. Ei, Goiânia, não deu pra segurar a barra, então eu voltei. Goiânia, avisa aqueles olhos lindos que eu já cheguei. Ei, Goiânia, não deu pra segurar a barra, então eu voltei. Ei, Goiânia, avisa aqueles olhos lindos que eu já cheguei. Não. Chama que é bagaceira, minha querida Goiânia, minha menina. Ô, menino bom. Eu vou atender então meu amigo, meu amor, Bruno Alves, está online aí. A rocha, meu amigo. Quer que venha agora? Esquema preferido. Ô, menino. Chama. Ô, trembão. Mariana Prado, Johnny Santos, aqui na bichona. Na essa não tava no repertório não, mas ela vai tentar ver se sai aí alguma coisa. Faz estilo, papai. É oficial de Carapicuíba, meu. É oficial pra você, viu? É. Pode chamar. Tá vendo aí, ela já tá falando que tá com saudade, tá me procurando. Daqui a pouco ela tá encostando. Sabe que sou louco e sem coração, mas quando ela liga eu dou atenção. Eu mando logo a localização. Hoje vai ter festa no colchão. Chama, vai, chama. Porque ela roda a cidade inteira pra ficar comigo. Eu sou o seu esquema preferido. Eu sou o seu esquema preferido. Ela dispensa baladas, amigas pra ficar comigo. Eu sou o seu esquema preferido. Eu sou o seu esquema preferido. Simbora! Vem assim com o Mari Johnny. Aí, deu certo, Mari Johnny. Já tá feita a dupla já. Aí, ó. Vê se as loiras aí patrocina. E tá vendo aí, ela já tá Maranhão. Falando. Quem tá com saudade tá me procurando. Daqui a pouco ela tá encostando. Sabe que sou louco e sem coração, mas quando ela liga eu dou atenção. O que é? Eu mando logo a localização. Hoje vai ter festa no colchão. Porque ela roda a cidade inteira pra ficar comigo. Eu sou o seu esquema preferido. Eu sou o seu esquema preferido. Ela dispensa baladas, amigas pra ficar comigo. Eu sou o seu esquema preferido. Eu sou. Agora bem baixinho assim, ó. Porque ela roda a cidade inteira pra ficar comigo. Eu sou o seu esquema preferido. Eu sou o seu esquema preferido.
Ela dispensa baladas, amigas pra ficar comigo. Eu sou o seu esquema preferido. Eu sou o seu esquema preferido. Ô, oh, menino, chama no piseiro, chama no piseiro. É Mariana Prado, Johnny Santos aqui no show do Bagaceira pra todo o Brasil, meu amigo. O negócio é bom, é gostoso, assim, ó. É bom. Ah, tem mais? Pode chamar mais aí, viu? Aquela modinha bem apaixonada, né? Da minha essa, terra. Essa é pra doer, menino. Essa é doída. Essa é pra doer. Boa. Johnny Santos, meu amigo. Minha amiga Valéria Silva, um beijo, meu amor. Poderosa é você. Ó, o Wilson já tá tomando 2 litrão aí, já. Oi, Maranhão. Aí, Maranhão, estão te cobrando aqui, viu, Maranhão? O Wilson. As luzes da cidade acesa, clareando a foto sobre a mesa. Não, não, miséria. E eu comigo aqui trancado nesse apartamento. Já tá no lockdown, mas não vive. Olhando o brilho dos faróis, eu me pego a pensar em nós, voando na velocidade do meu pensamento. E saio a te procurar nas esquinas, em qualquer lugar. E às vezes chego a te encontrar num gole de cerveja. Nossa, gostoso. E quando vem a lucidez, estou sozinho outra vez. E então eu volto a conversar com minha tristeza. Manda, meu parceiro, manda. Vou chorar. Desculpe, mas eu vou chorar. Chora, meu filho, vai. Não ligue se eu não te ligar. Alô, parte dessa solidão. Vou chorar. Desculpe, mas eu vou chorar. Na hora em que você voltar, perdoe o meu coração. Pode chorar junto com a gente aí, ó. Aí eu choro, hein? Aí, Maria. Só que eles vão dar um rasgado aí. Você tá em casa aí. E saio a te procurar nas esquinas, em qualquer lugar. E às vezes chego a te encontrar num gole de cerveja. Oh, né, Valéria? Arrumar o chifre no chão, viu? E quando vem a lucidez, estou sozinho outra vez. E então eu volto a conversar com minha tristeza. Vou chorar. Desculpe, mas eu vou chorar. Não ligue se eu não te ligar. Faz parte dessa solidão. Vou chorar. Desculpe, mas eu vou chorar. Na hora em que você voltar, perdoe o meu coração. Vou chorar. Desculpe, mas eu vou chorar. Não ligue se eu não te ligar. Faz parte dessa solidão. Dessa solidão. Vou chorar. Desculpe, mas eu vou chorar. Na hora em que você voltar, perdoe o meu coração. Bom demais. Eu emocionei aqui, ó. Aô! Potências, menino. Tem mais. Bagaceira, pode ficar à vontade. Tem mais, viu? Uma modinha aqui que pediu aí do Bruno Marrone. Você que manda. Rocha aí, menino. Aô, menino. Eu vou dizer que o negócio aí é doído, bom. Hein? Olha, ó. Quem tiver sofrendo aí agora, o trem vai... Aí. De novo? Ó, essa é de arrastar o chifre no asfalto. Essa é mesmo. Essa é. Ai, menino. Inclusive, essa aqui eu quero oferecer ao vivo pro meu ex... Que tá me assistindo, que eu vi que ele tá me assistindo. Ah, fala o nome do miserável aí. Eu vou falar, hein? Fala aí que eu vou... Eu vou falar o nome dele. Meu amigo, se controla aí, viu? Pra você, Bruno Alves. Fala aí, pronto. Meu amigo. Fala aí. Se controle, viu? Se controle aí, viu? Quando a noite cai... Ai, tá desgraçado! Olha. É que eu sinto a falta que você me faz. Eita.
Eita. Saudade que não passe, não me deixe em paz. Saudade que é domingo, eu fico em casa ouvindo essa daí. A sombra de um amor que já brilhou demais. A dose vai barreiro. É, vai barreiro que é pra... É pra você. Viu? Aí, ó. Você foi pra mim. A coisa mais bonita que me aconteceu. Meu amigo Bruno Alves, você ainda tá aí? Nem pode imaginar os sonhos que me deu. Você tá bem, meu amigo? Tá interagindo ali, ó. E quanta insegurança me deixou na Deus. Coração quando não sobra, vai o fígado mesmo. Viu? Aí, ó. Fazer o quê? Ó, ó. Amei você. Aô, miséria, viu? Sem truque, sem maldade, fiz o meu papel. Meu amigo vai dizer. Eu quis te oferecer o que ninguém me deu. Você não acredita mais, eu fui fiel. Amigo Bruno Alves, dá um grito aí, meu amigo. Você tá bem, vai, fala pra gente, vai. Amei você, mas hoje posso ver que foi melhor assim. Meu técnico também tá me chorando. Preciso te esquecer pra me lembrar de mim. Ó a recaída, moço. A vida continua. Isso aí é pra rasgar, ó. Ficar marcado no peito, assim, ó. E no brilho de uma pedra falsa, dei amor a quem não merecia. Eu pensei que era uma joia rara, era uma porcaria. Tão mentiras das palavras doces, me calou no seu olhar tão frio, na beleza do seu rosto esconde um coração vadio. E aí, ele ainda escreve ali, ó, e no brilho de uma pedra falsa. Não tem nem vergonha esse menino de aparecer na minha live. Te amo, beijo. Entendi, foi mais nada, Bruno. É um ex aí que amo. Já vai recair. Aquele amor mal resolvido, sabe? Aquele trem que ele não resolve. Bruno, endereço Avenida Inocência Serrano 291, viu? Dá tempo, ainda tem uns 10 minutos. Amém. Você. Aí vem o Johnny pra rasgar logo o sem truque, sem maldade, fiz o meu papel. Eu quis te oferecer o que ninguém me deu. Você não acredita, mas eu fui fiel. Fui fiel. Amei você. Mas só se eu posso ver que foi melhor assim. Preciso te esquecer pra me lembrar de mim. Tudo bem aí? A vida continua. Mas não é só o Bruno que tá sofrendo, não, né? E no brilho de uma pedra falsa, dei amor a quem não merecia. Eu pensei que era uma joia rara e era uma porcaria. E na mentira das palavras doces, eu vi calor no teu olhar tão frio. A beleza do teu rosto esconde um coração vazio. É bagaceira, babá. Eita, Bruno Alves. Uma direta dessa, Bruno. Direta não, direta. Bem direta, bem da live do Facebook. Alô, meu amigo. Ele ainda tá ali escrevendo ainda, bá. Deixa eu sair daqui, não vai conversar. Ainda tá sobrando as letrinhas. Bem na cara ali pra todo mundo, né? É, gente. Agora, tem uma moda que eu tenho certeza que ninguém lá conhece. Ninguém lá conhece. Eu quero ver, eu duvido. Desgraçado, menino. Eu duvido. Essa aí nem vocês conhecem. Se for... Ninguém, não conhece. Se for Evidências, eu... Aqui é letrado, manda, menino, agora eu quero ver. Amigo Ítalo, toma uma aguinha aí, viu? Que vem aquela Ana poderosa. Ana Cláudia, acaba não, Mundão. Chama, papai. Olha isso aí.
Essa é pra quem tá apaixonado. É um cabo ali do outro lado que é só na água. Olha, ó. Sabe o que é? Quando digo que deixei de te amar, é porque eu te amo. Quando digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo de te dar meu coração e confessar que eu estou em suas mãos. Mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Desse jeito que aí, que eu fala, é. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Passo o tempo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louca por você e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais separar as nossas vidas. Quem sabe canta em casa, vai lá, vai. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que te amo. Chega de mentiras, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo. Eu preciso do seu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você pensa muito em mim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você quer viver pra mim. Um abraço, Vitória Clark, meu amor. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Mas depois me entrego. Passo tempo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louca por você. E tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. Você que tá em casa, canta com a gente aí, ó. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que te amo. Chega de mentira, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo. Eu preciso do seu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você pensa muito em mim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você quer viver pra mim. Esse é o verdadeiro show pra você, viu, gente? Pode contratar aí. Pode levar a mulher... Bruno, pode levar a mulher para os quatro cantos do Brasil depois que a pandemia passar. O telefone tá na sua tela aí, meu amigo. Para você que é do Nordeste, Norte aí, Centro-Oeste aí, DDD é 11-988-342672. Leva a Mariana Prado. Se ela quiser, ela leva o Johnny também para
rasgar logo o coração de quem já vem sofrendo. Quem já vem sofrendo, elas cantam logo pra acabar de matar logo, porque com ela não tem dó não. Pensa no negócio bom, meu amigo. O show gostoso aqui, viu? Meu amigo Austric Lucena. Austric, meu amigo. Vê como é que tá a sua agenda, que eu quero gravar com você, Austric. O programa é 30 minutos, meu amigo, viu? É. Escolha um tema beleza aí pra gente jogar aqui. Pode ser? Você que tá nos ouvindo aí. Austric Lucena, meu amigo. Aqui na cidade. Eu acho que tá na cidade de Carapicuíba, né? Meu amigo Brazão. Meu amigo Brazão do Forró, na cidade de Itapevi. Tem Itapevi hoje, Brazão? Tá de boa hoje? Hã? Como é que tá as coisas aí, Brazão? Beleza, meu amigo Wilson Rampazzo. Ó, o Alan falou que você tá devendo um litrão pra ele, viu, Maranhão? É, meu amigo. É show do bagaceiro, gente, pra todo o Brasil. Você quer se apresentar aqui? Você quer se apresentar aqui? Entra em contato aí com... Tem que sair. Entra em contato aí com as loiras, meu amigo, do carro, do cavalo branco, que a gasolina tá cara, viu? É, as loiras. Você da cidade de Osasco pra lá, entra em contato com a Carol, tá? Carol do Romeu. Falaram, Romeu, você tá vivo aí depois desses modão aí? Tá? Olha, você da cidade de Carapicuíba pra cá, pegando aí Cotia, Itapevi, Jandira e outros lugares, Barueri, Santana, essa região toda, até Laranjal, o pessoal já vieram. Entra em contato aí com a Claudete Fusão. É, amanhã é do bagaceiro. Mas ó, respeito, viu? Vocês entram em contato com a mulher lá, com as duas lá, viu? Beleza então, meu amigo? Esse é o show do bagaceiro pra você, pra todo o Brasil aqui, tá bom? É desse jeitinho aí. É aqui na bichona que a gente fala, na bichona, na oficial de Carapicuíba, viu? Tem mais música aí? Tem pedido aí, mano? Tem pedido demais aqui, uai. Ô, meu amigo. Mas vamos embora então aí. Uai, meu filho, será que nós demos conta de todo mundo aí? Vamos dar sim. É isso aí. Não, será que nós demos conta de todo mundo? A Vitória Clark. Vitória, meu amor. Vitória, tá em Carapicuíba, tá? É minha prima. É? Pronto, Vitória, faça o favor aí de compartilhar, manda o link aí nos grupos aí, viu? Grupo da família, grupo aí da cervejada, grupo da igreja, não sei o que, né? Grupo aí daqueles grupos lá, viu? Daquele. Fala que a Mariana Prata tá no show do bagaceiro aqui, mas o John Santos, beleza? Faça o favor aí. Bora, atendendo. Bora. A vida é dura, meu filho. Sim, bora. Ah, jura que ela ia pedir Zanetti Cristiano? Chama, meu filho. Um abraço, Wilson. Tô virado, já tem uns 3 dias. Tô bebendo o que eu jamais bebi. Vou falar o que eu nunca falei. É a primeira e a última vez. Eu sosseguei. Ontem foi a despedida da balada dessa vida de solteiro. Eu sosseguei, mudei a rota e meus planos, o que eu tava procurando, eu achei em você. Se quer cinema, eu sou pra perfeito. Quer curtir balada, já tem seu parceiro. Ou ficar em casa amando o dia inteiro, dividir comigo o seu brigadeiro. E nessa vida agora somos 2, 3, 4, quantos você quiser. A partir de hoje eu sou um homem de uma só mulher. Simbora! Um abraço, meu amor. Eu sosseguei. Ontem foi a despedida da balada dessa vida de solteiro. Eu sosseguei, mudei a rota e meus planos, o que eu tava procurando, eu achei em você. Se quer cinema, eu sou pra perfeito. Quer curtir balada, já tem seu parceiro. Ou ficar em casa amando o dia inteiro, divide comigo o seu brigadeiro. E nessa vida agora somos 2, 3, 4, quantos você quiser. A partir de hoje eu sou um homem de uma só mulher. Se quer cinema, eu sou pra perfeito. Quer curtir balada, já tem seu parceiro. Ou ficar em casa amando o dia inteiro, divide comigo o seu brigadeiro.
E nessa vida agora somos dois. Quantos você quiser, a partir de hoje, eu sou um homem de uma só mulher. Eu sosseguei. Eu sosseguei. É mentira, não sosseguei não, viu? É só a música. Ô, menino. Olha o tanto de pedido aqui, ó. O Austric aqui tá dando uns parabéns, viu? Austric Lucena. Obrigada, meu amor. Viu? Mariana Brando é talento. Está de parabéns aqui, obrigada. Viu? Obrigada. Ô, Austric, gozado. Vou atender um pedido muito especial aqui. É. Na verdade, é o Johnny que vai atender. Olha aí. Da Larissa Neres, minha amiga de infância, uma pessoa que eu amo, que acompanha legal. Minha carreira desde o começo. A gente já teve uma banda, uma bandinha da igreja. Ó, rapaz, tudo começa na igreja, né, gente? Todo mundo começa na igreja, né? Mas assim é bom, viu? Ela pediu o convite de casamento do Jean e Giovanni. Tudo, gacho. Nós que tivemos a honra enorme aí de fazer a abertura do Jean e Giovanni, né? Boa. A gente não esquece. Pessoal aí do programa, viu, gente? Pode estar mandando estrelinha pra gente, viu? Pode estar compartilhando aí. Tenha medo não, meu amigo. Bagaceiro aqui. Só grita bagaceiro, viu? Fica à vontade. Canta, Johnny. Diretamente pro Paraná. Loura do Carro Branco. A gente morou e cresceu na mesma rua, como se fosse o sol e a lua dividindo o mesmo céu. Eu a vi desabrochar, ser desejado, uma joia cobiçada, o mais lindo dos troféus. Eu fui seu guardião, eu fui seu anjo amigo, mas não sabia que comigo por ela carregava uma paixão. Eu a vi se aconchegar em outros braços e saí contando os passos, me sentindo tão sozinho. No corpo o sabor amargo do ciúme, a gente quando não se assume, fica chorando sem carinho. O tempo passou e eu só fui calado, não deu pra tirar ela do pensamento. Eu ia dizer que estava apaixonado e recebi um convite pro seu casamento, com letras douradas e um papel bonito. Chorei de emoção quando acabei de ler. Num cantinho rabiscado no verso, ela disse: meu amor, eu confesso, estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. Ô, convite de casamento marvado, menino. Assim o coração não aguenta, miserável. Convite, meu amigo. Eu a vi se aconchegar em outros braços e sair contando os passos, me sentindo tão sozinho. No corpo o sabor amargo do ciúme, a gente quando não se assume fica chorando sem carinho. Canta. O tempo passou e eu sofri calado, não deu pra tirar ela do pensamento. Eu ia dizer que estava apaixonado e recebi um convite pro seu casamento, com letras douradas e um papel bonito. Chorei de emoção quando acabei de ler. Num cantinho rabiscado no verso, ela disse: meu amor, eu confesso, estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. Só pra judiar. O tempo passou e eu só fiquei calado, não deu pra tirar ela do pensamento. Eu ia dizer que estava apaixonado e recebi um convite pro seu casamento, malvado, com letras douradas e um papel bonito. É. Chorei de emoção quando acabei de ler.
num cantinho rabiscado no verso. Ela disse, meu amor, eu confesso, estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. É pra caceira, menino, que os cabas não tem dó do coração, viu? Ai, menino, ai, meu amigo correu. Aí a cirrose fazer aumentar a desgraça. Malvado. Cadê meu amigo Bruno? Judeia não, o peito velho. Ô, Bruno, você tá aí ainda? Se manifeste. Eu tô chamando meu amigo, meu amigo. Judeia não, o peito velho. É, Bruno, você tá bem, Bruno? Tá vivo, hein, menino? Tá vivo. O sonoplasta ali tá rachando da risada, velho. Miséria, meu menino. Alô, menino. Jaqueline. Eu vou deixar três conselhos aqui pra quem tá vendo essa live. Ó, o Bruno. Que é o Bruno, apareceu aí, ó. Tá respirando. Que é um trem que eu falo em todo show meu, que é os três conselhos que eu gosto de deixar pro pessoal. Eita. Então, o primeiro é cerveja gelada pelo menos 30 dias por mês. Eita, miséria. Se chamar no truco, tem que aguentar os seis. Olha. Tu volta pro útero da tua mãe, mas não volta pra desgraça do seu. Eita, bagaçado! Desgraçado, menino! Ei, menino! Fica essa... aqui! Fica aqui os três conselhos. Foi a roda, menino. Eita, Bruno, essa daí. É desse jeito. Pegou no. Como fala? Pegou no espinhaço aqui, viu, Bruno? Ó, agora ele tá melhor ainda. Meu amigo Bruno, faça isso não, Bruno, que é isso. Depois da dedicação, estou até melhor ainda. A Vitória ali tá suplicando para cantar o Zanetti Cristiana. Atenda, menina, vai, pelo vai. Amor de Deus. Eita. Vai ficar não. Implorando ali na live. Ali, sinônimos ó. Está proibido. Sinônimo daqui a pouco. Daqui a pouco. Mas canta os antônimos, não tem problema. Os antônimos, né? Sinônimos, antônimos. Mas substitui esse negócio, não tem problema não. Eita. Daqui a pouco também tem boate azul para ali na tela. Olha aí, ó. Olha, vocês que mandam aí, viu? Vocês que mandam. Vamos atender o Zanetti e Cristiano ali, que senão a menina vai chorar. Já pega um e manda pra outro. Mandar um abraço pra Flávia. Beijo, Flávia, meu amor. Que bom que você tá assistindo a gente aqui. Pra Flávia, eu vou cantar Nem Tchum, que é a música dela que eu sei. Simbora. Sobraram as marcas das brigas da separação. Ficaram os cacos de vidro e as flores no chão. Se eu tivesse abaixado a voz, talvez hoje seríamos nós. Mês e quatro dias tentando, e ela nada de me atender. Outras bocas fui desencanando, coração quase parou de tanto sofrer. Meu refúgio foi mesa de bar pra tentar te esquecer. Sentado cadeira de aço enferrujada e bebendo. Cada copo americano engana a mão, meu sofrimento. Achei que eu tivesse esquecido a danada naquela hora. Até ver o seu nome escrito na lata de Coca-Cola. E numa cadeira de aço enferrujada e bebendo. Cada copo americano engana a mão, meu sofrimento. Achei que eu tivesse esquecido a danada naquela hora. Até ver o seu nome escrito na lata de Coca-Cola. Ai, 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 ai. Deu uma saudade dela agora. Ai, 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 ai. Garçom, joga essa lata fora. Oh, pode gritar pra caceira, menina. O trem é bom. Aí, ó. Alô, Zanetti Cristiano. Joga essa lata fora, pelo amor de Deus. Mês e quatro dias tentando, e ela nada de mim atender. Outras bocas fui desencanando, coração quase parou de tanto sofrer. Meu refúgio foi mesa de bar pra tentar te esquecer. Sentado numa cadeira de aço enferrujada e bebendo. Cada copo americano enganava o meu sofrimento. Achei que eu tivesse esquecido a danada naquela hora.
até ver o seu nome escrito na lata de Coca-Cola e numa cadeira de aço enferrujada e bebendo. Cada copo americano enganava o meu sofrimento. Achei que eu tivesse esquecido da nada naquela hora. Até ver o seu nome escrito na lata de Coca-Cola. Ai, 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 deu uma saudade dela agora. Ai, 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 garçom, joga essa lata fora. Ai, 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 deu uma saudade dela agora. Ah, bagaceira, menino. Ai, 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 garçom, joga essa lata fora. Menino, pode bater palma, papai. Você que tá aí do outro lado, pode gritar, pode jogar a cadeira pra cima, pode rasgar o cabelo, pode rasgar a roupa, meu amigo. É bagaceira, menina, aqui hoje, viu? Mariana Prado, Johnny Santos aqui pra você no show do bagaceiro pra todo o Brasil, viu? Rapaz, e as modas não param de chegar ali, ó. Tem uma mulher aqui dizendo aqui, é. Deu uma saudade dele, viu, é, gente? Bagaceira, ó, chama papai. Pode chamar, meu filho, chama papai. Vitória, Vitória Claque. Eu só tô vendo gente caindo na recaída, viu? A Josiane Vitória também, ó. Faz tempo que ela tá pedindo essa moda. Me leva pra casa, daqui a pouco o Johnny vai fazer aí, ó. Oi, ó. Ô, Vitória, meu amor, linda é você. Eu sou, tô ajeitadinha só, ué. O Austrico tá pedindo aqui Romaria, de Renato Teixeira. Também. Sai também? Mari, eu vou pedir só pro é meu top amigo ali, o sofredor ali, aumentar um pouquinho meu retorno. É ele, Maranhão, Romeu, Bruno. Jorge Matheus, então. É. Simbora assim de reggae. É. Oi, oi. Me desculpa vir aqui desse jeito, me perdoe o traje de maloqueiro, de camisa larga e boné pra trás. Vem na hora da novela que a senhora gosta mais, faz 3 dias que eu não durmo. Sua filha me deixou desse jeito, e o que ela mais fala é que a senhora é brava. Mas hoje eu não vou aceitar levar um não pra casa. Dona Maria, deixa eu namorar a sua filha. Vai me desculpando a ousadia. Essa menina é um desenho no céu. Dona Maria, deixa eu namorar a sua filha. Vai me desculpando a ousadia. Essa menina é um desenho no céu. Que Deus plantou e jogou fora o pincel. Mariana Prado, Johnny Santos. Simbora, é isso aí. É Jorge Matheus. Cheguei lá no Paraná, eu falei, Dona Maria, não perguntei se eu podia, não. Eu falei, eu vou levando a sua filha. É bagaceira, meu filho. Me desculpa vir aqui desse jeito. Tem que ser assim, viu, Maria? Me perdoe o traje de maloqueiro. Ai, que a Dona Maria não deixa. De camisa larga e boné pra trás. Bem na hora da novela da véia ainda. Né? Aí não dá, né, gente? Vai atrapalhar a coroa. Aí não dá. Alô, mineirinho. E o que ela mais fala é que a senhora é brava. Mas hoje eu não vou aceitar levar um não pra casa. Dona Maria, deixa eu namorar a sua filha. Vai me desculpando a ousadia. Essa menina é um desenho no céu. Dona Maria, deixa eu namorar a sua filha. Vai me desculpando a ousadia. Essa menina é um desenho no céu. Que Deus pintou e jogou fora o pincel. Agora a brincadeirinha, ó. So I won't can so day no more. No more. He cannot wait. I'm yours, there's no need to complicate our time. It's short, this is our fate. I'm yours. Dona Maria, deixa eu namorar a sua filha. Vai me desculpando a ousadia. Essa menina é um desenho no céu. Oh, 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 Dona Maria.
desenho no céu. E Deus pintou e jogou fora o pincel. Bom demais. Modão bom e gostoso pra você que gosta de uma música boa, né? Nas vozes bonito. Belíssimas aí, gente. Mariana Prado pra você. É, tá? Johnny Santos, hein, meu amigo? É o trem que pula, já. Trem arrumado, menino. Atendeu o pedido da Me Leva Pra Casa? Ô, né? Desgramento. Aí nós volta lá em 1900 aí, e não existe mais, rapaz. Aí, ó, Mineirinho. Eita. Mineirinho entra aí, ó. Mineirinho danado. Ó, bom é Mineirinho do Piseiro, é? É o Mineirinho do Piseiro. Um abraço, Mineirinho do Piseiro. Pediu um abraço ali, eu vi o comentário. Tá vendo aí, ó? Um abraço, companheiro. Obrigado pelo prestígio. Obrigado a esse povo maravilhoso que tá na live aí com a gente. Ana Cavec, um abraço. Aí, falaram ali, ó. Puxa uma moda de viola rasgada aí. Eita, desgraçado. Aí é já bom, já vai e manda, cara. Oi. É, e vem mais moda chonada ainda. Aguenta o coração aí, meu filho. Tomar uma água. Quem não bebeu ainda, se prepare e vai rasgar o caneco agora. Aí, desgraçado. Oh, meu Deus do céu. Oh, saudade do meu café. Joy, canta, canarinho. Um café aí? Bota uma bolzinha pra mim. Não, mano. Quero ver quem lembra essa aqui. Cansei de ficar sozinho. Na rua não tem carinho. Oh, oh, leva pra casa. Meu amor, sempre fui bandido. E agora que estou perdido. Oh, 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 leva pra casa. Leva pra casa, vai. Tive que perder você. Aí, Maranhão. Pra ver que está errado. Cansei de ver o sol nascer. Sem ter você do lado. Você tá do outro lado, pode cantar aí junto com o John, vai. Hoje eu sei que me dei. Sempre a pessoa errada. E o amor que ganhei, só eu sei. Leva o bagaceiro pra casa, vai. Não há, meu amor, é você. Oh, oh, oh. Leva pra casa. Johnny Santos. Ao vivo. A Rocha Vitória Clark. Exatamente. Pode arrastar o um negócio aí. Bota os vizinhos aí pra escutar a bagaceira. Tive que perder você pra ver que estava errado. Cansei de ver o sol nascer sem ter você do lado. Hoje eu sei que me dei. Sempre a pessoa errada. E o amor que ganhei, só eu sei. Não valeu nada. Hoje eu sei e achei quem eu tanto procurava. Meu amor, é você. Oh, oh, oh. Me leva pra casa. Leva uma bagaceira pra casa. Leva pra casa. Leva pra casa. Leva pra casa. Aô! Me leva pra casa. Riha! Me leva pra casa. Achou que tava hoje, ó. Leva pra casa. Aô, saudade do café. Leva pra casa. É bagaceira, babai! Show, menino, que não acaba mais dessa dupla maravilhosa. Ô, paixão! Eita, menino, quer que vem mais aí, menino? Moda bruta, desgramada, menino. Desgramada, o trem bom. Eita, quer de arrancar o pica-pau do toco, miserável.
Você não sabia, não. Quero ver essa daqui, velho. Essa aqui eu duvido que vocês conhecem, hein? Aô, patão da miséria. Você que tem problema do coração, meu amigo, segura. Do que é feito daqueles beijos que eu te dei, daquele amor cheio de ilusão que foi a razão do nosso querer. Pra onde foram tantas promessas que me fizeste? Alô, meu Paraná, querido! Não se importando que o nosso amor viesse a morrer. Talvez com outro estejas vivendo bem mais feliz, dizendo ainda que nunca houve amor entre nós. O meu desejo é que vivas melhor. Vá com Deus, seja feliz com o seu amado. Eis aqui um peito magoado que muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga teus passos. Mas se tiveres algum fracasso, eu posso ajudar. Bom demais. Vá com Deus. Pode ir. Vai embora, mas que a porta não, da rua é a serventia da casa. Não volta não, hein, menino? Não volta não. Hoje o repertório foi selecionado, só pra rasgar o coração. Vá com Deus, seja feliz com o seu amado. Eis aqui um peito magoado que muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga teus passos. Mas se tiveres algum fracasso, creias que ainda te posso ajudar. Aquela lá. Oh, meu Deus do céu. Oh, meu Deus, que a vida não é tão fácil assim, né, meu Deus? Saindo daqui eu vou tomar uma urgente. É urgente. Segura, Austrinho! A vitória, Simone! Segura o coração, vai, assim, Maria Kowalski! Você me pede na carta que eu desapareça. Opa, negócio bom. Que eu nunca mais te procure, pra sempre te esqueça. Posso fazer a tua vontade, atender teu pedido, mas esquecer é bobagem, é tempo perdido. Ainda ontem chorei de saudade, e lendo a carta sentindo o perfume. Não vou recair, não, mas que fazer com essa dor que me invade? Mato esse amor ou me mata? Oxi, ou me... Obrigada, Mineirinho. Obrigada, meu amor. Bora, Frig. Essa dói mesmo. Os homens já estão no caldo de mocotó. O dia inteiro eu te odeio, eu te busco, eu te caço. Mas nos meus sonhos de noite eu te beijo e te abraço. Porque os sonhos são meus, ninguém rouba e nem tira.
melhor sonhar na verdade que amar na mentira. Ainda ontem chorei de saudade. Olha, todo dia relendo a carta, sentindo o perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Mato esse amor ou me mata? O ciúme. Aproveitando o ensejo aqui, deixa eu emendar aquela ali que pediram ali, ó. Essa é bonita demais. Aproveita que é na mesma levada. Chama, papai! Rasga o coração desse povo nessa quarta-feira. Adoro essa música. Eu quero ver agora, hein? Quando olho na parede, vejo seu retrato. Ai, tá graça! As lágrimas banham meu rosto, meu pranto sem fim. O menino só é baixinho, mas canta, viu? Sento na cama e fico sozinho no quarto. Eu gostei, mas não pode cabelo de menino. Vem a saudade maldita e se aposta de mim. Os franciscanos. Levanto, vou no guarda-roupa e abro as portas. Você é bom, viu, bicho? Vejo a blusa vermelha que você deixou. Vermelha, azul, amarela. Aí então o desespero rouba minha calma. Eu saio pra rua e até minha alma chora em silêncio ao sentir minha dor. Deus, ó Senhor poderoso, eu te faço um pedido. Tá implorando, é assim. Mande um alívio a esse coração que sofre. Se ela um dia regressar, eu lhe agradeço. Por padecer como eu padeço, prefiro mil vezes que me mande a morte. Oh, meu Deus do céu. Você é malvado. Eita, que assim o peito judia, miserável. Olha lá, o Bruno até voltou. Maranhão, você tá vivo? Vem pra acompanhar o Bruno. Levanto, vou no guarda-roupa e abro as portas. Vejo a blusa vermelha que você deixou. Foi blusa, foi calça, foi... Aí então o desespero rouba minha calma. Eu saio pra rua e até minha alma chora em silêncio ao sentir minha dor. Deus, ó Senhor poderoso, eu lhe faço um pedido. Vem cá, minha filha, vem cá, mande um alívio a esse coração que sofre. Esquecendo ele. Se ela um dia regressar, eu lhe agradeço. Porém padecer como eu padeço, prefiro meu bebê e me mande a morte. Oh, meu Deus do céu. Oh, meu Deus do céu. Fazer o quê, né, Bruno? Pra você também, não tem jeito. Tá chegando aí. Tá, agora tá, né, meu? Isso. Você também gosta dessa daí, né, Ida? Eu tenho a impressão que é pra ele também. Não, é todas. Quase a situação chega assim, é todas pra ele. E eu quero que risque o meu nome na sua agenda. Que esqueça o meu telefone, não me ligue mais. Porque já estou cansado de ser o remédio pra curar o teu tédio quando os teus amores não lhe satisfaz. Cansei de ser o teu palhaço, fazer o que sempre quis.
cansei de curar sua força quando você não se sentia feliz. Por isso é que decidi o meu telefone corta. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Obrigada, meu amor, Vitória. Meu amigo Romeu apareceu, Romeu. O Austric Lucena também. Austric, Romeu Pereira. O Austric, eu não sei nem se... Você tá vivo, Austric? A mulher colou aqui no... Mineirinho do Piseiro. Solta mais não, meu amigo. Ó, tá devendo duas músicas, viu? Dança fiado, não. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua força quando você não se sentia feliz. Por isso é que decidi o meu telefone corta. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Ah. Chama que é bagaceira, menina. Eita, meu amigo Douglas. Essa próxima canção, acho que foi até o Austric que pediu, mais pra cima ali. É uma música que é muito importante pra mim. Vou tocar dele pra cima os comentários, por favor. É, mas foi ele. Pra gente ler ali. Ali, mas foi ele que pediu. Ele pediu Não Aprendi a Dizer Adeus. Manda um cadinho mais pra cima ali. É uma música que eu tenho um carinho muito especial por ela e eu quero dedicar pra uma pessoa que eu amo muito, que tá lá no céu, tá me vendo, com certeza. O meu grande amigo, Nicolas Ferreira, sempre acompanhou a minha carreira. E sempre quando eu canto essa música no show, eu me emociono e é sempre pra ele. E vambora fazer? Não Aprendi a Dizer Adeus. Agora foi? Quê? É pra você. Embora. Mariana Bravo, dois anos, aqui no Jogo Bagaceiro. Meu amigo Mineirinho, o Austric, o Douglas, né? Simone. É, meu amigo, quem mais? Quem tá chorando aí? Não aprendi a dizer adeus. Meu amigo Bruno Alves, o meu. Não sei se vou me acostumar. Olhando assim nos olhos seus, sei que vai ficar nos meus. Amarca desse olhar, não tenho nada pra dizer. Só o silêncio vai falar por mim. Eu sei guardar a minha dor, e apesar de tanto amor, vai ser melhor assim. Sabe, canta aí, não aprendi a dizer adeus, mas tenho que aceitar que amor isso é irmã. Só uma vez de verão. Se tens que me deixar, que seja então feliz. Não aprendi a dizer adeus, mas deixo você ir sem lágrimas no olhar. Se o adeus me machuca, o inferno vai passar e apaga a cicatriz. Vem aí, rapaz. O The Voice, os caras não levam um povo desse pro The Voice lá, né? É, meu amigo, aí, ó. Johnny Santos, Mariano Prado aqui, ó. É pra você, todo o Brasil aí, meu amigo. Quem andou não, pode compartilhar aí, ó. Rocha! Não tenho nada pra dizer, só o silêncio vai falar por mim. Eu sei guardar a minha dor, e apesar de tanto amor, vai ser melhor assim. Não aprendi a dizer adeus, mas tenho que aceitar que amor isso é em vão. São aves de verão. Se tens que me deixar, que seja então feliz. Não aprendi a dizer adeus, mas deixo você ir sem lágrimas no olhar. Se o adeus me machuca, o inferno vai passar e apaga a cicatriz. Mariana Bravo, Johnny
corações do Bagaceira, sofrendo aqui os corações apaixonados que tá do outro lado da TV. É bagaceira, viu, meu amigo? É bagaceira. Eita, é gente! Aê, paixão! A gente tem 10 minutos pra finalizar aqui o nosso programa. Eu vou pedir uma galopeira. Ah, mas essa aí nós não sabe, não, ué. Não sabe? Peraí. Peraí, que eu vou buscar um galho e uma pera e já resolvo o problema. É em casa, meu amigo, viu? Um galho e uma pera, dá certinho. Eu vou dizer, meu amigo. Imagina na voz desse menino aqui, uai. Galopeira? Não, se isso aí é galopeira, aí vocês podem... Vocês querem lascar a voz do caboclo, rapaz, pelo amor de Deus. Vocês podem começar lá da estação vindo galopando. Eu não vou nem me intrometer, não quero. Deixa eu tomar água aqui, senão o negócio não sai. Vai lá, meu amigo. Enquanto isso, eu mando um abraço aqui pro pessoal que tá sofrendo aqui. A Vitória disse que a Flávia... Eita, Flávia! Alô, Flávia, tá sofrendo. Sofre não, minha filha. Só beba, beba água aí que passa, viu? Viu? A Vitória disse que ligou a TV lá, disse que até os vizinhos estão escutando lá sem querer. Eu vi. Viu? Eu vi o comentário ali. É desse jeito mesmo, viu? Eita, menina. Pode compartilhar aí, viu, gente? É Mariana Prado aqui, tá? Pra todo o Brasil. Johnny Santos também aqui, pra todo o Brasil. Tá bom? Pra todo o Brasil também tá meu amigo Bruno Alves aí, que eu não conheço. Mas a situação tá pegada aí. Se lascou todinho hoje. Viu? Mineirinho do Piseiro, o Austric também. É, Austric, você deve estar aí. É, tá bebendo uma aí, uma aguinha, uma cerveja, não sei. Simone Pacheco, meu amigo Wilson Rampazzo também. É os cabas que gostam da sofrência, menino. Abraço, Vitória Clark, um abraço. É o Alan, meu amigo Alan. E já agendou o Alan aí, o Alan, o Wilson? Tem agenda aí pra eles aí? Pois veja aí, pelo amor de Jesus. Ah. Muito bem, gente. Quer levar Mariana Prado aí? Pode levar, viu? É, pode levar aí que agora, depois dessas indiretas aí, o Bruno deixa. Viu? Telefone tá na tela aí, viu, gente? Você aí pode levar a mulher pra cantar, viu, gente? Pra fazer um show maravilhoso, viu? DDD 11 aí. É top. Papai. olha a voz do GPS aí. Tá vendo aí, gente? O DDD 11, telefone 988-3426-72 aí. Tá bom, meu amigo? Viu? Você, meu amigo, você que tava bloqueado aí no telefone da mulher aí, agora... Vai agendar em outra aí, né? Tô sabendo. Muito bem. E o negócio, vocês são fãzaço mesmo, gostam de música, né? Porque começou na igreja, né, Mariana? Começou na igreja, todo aquele negócio. Várias tatuagens aí com música, pode ter uma clave de sol, tem um violão, tem um microfone. Microfone com da hora, velho, dali. Meu amigo Johnny aí... Tem um pingentinho na hora ali, olha, música. A clave de sol. A clave de sol ali. Meu amigo, tá queimando aí, não, meu amigo? Nessa roupa aí sua aí? Porque eu vou dizer, viu? Tá calor. Tá tranquilo. Tá tranquilo, né? Acostumado. Tinha foto que eu tinha 2 anos de idade e usava smoke. Já acostumado com esse trem. Você tá vendo aí? Camisa man comprida não é nada, não. É. Minha amiga, cadê que chegando? Larissa Neres. Meu amor. Ô, papai. É isso aí, gente. Esse é o programa é o forronejo aqui. É o forronejo show do bagaceira, viu? Você quer se apresentar aqui? Você quer vir dar um show aqui também? Mostrar o seu trabalho, mostrar o seu talento, gente? Igual a Mariana. Mariana é canção. Tava escondida porque os outros conheciam. Eu não conhecia, né? Quem foi que indicou, Mariana? Eu acho que foi o Breno, né? Foi o Breno. Foi o Breno Horner lá. Cadê falar nisso? Cadê o Breno? O Breno sumiu também. Ô, Breno, se apresente aí, Breno. Ele tá aí. Ah, indicou a mulher e não entrou, Breno. Cadê você? Eu já fiz muito show com o Breno já. Teve uma época que ele era meu sanfoneiro, né? É, o Breno é ligeiro. O Breno é bom, menino, é bom. Ah, menino, viu? Muito bem, meus amigos. Vamos lá, então. Faltando aí 10 minutos. Já pegou o galho e a pera, Falando de igreja, falando de música. Então, eu nasci cantando na igreja. Também, toco, né? Toco na igreja. Eu sou baterista. Eu toco violão por cantar. Meu instrumento é a bateria. Cara, mas você bate o violão. Aprendi violão por cantar e do violão ver o restante dos instrumentos. Se eu a gente trabalha. Aí aquele pagode de Brasília aí. Será que isso aí? Pagode em Brasília desgramendo. É desse jeito, gente, viu? A gente tenta brincar ali, mas o solo é de viola caipira, né? Fazendo esse caboclo aqui já é um bocadinho mais complicado. Exatamente. Meu pé é só pra ver a desgraça. Não, mas cantor, não toca. Não toca. Né, Maria? Sai meio bagunçado ali, mas não toca. É, muito bem. Gente, e trabalho CD? Vai sair algum clipe, um vídeo aí? Como é? Mariana aí, solo, o John, como é?
Eu vou lançar solo meu clipe, né? É. Hashtag Iludida, minha música. Já tá no forno, né? Já tá no forno. Hashtag Iludida. Hashtag Iludida. Foi uma música que eu fiz até pra Flávia, porque a Flávia é o seguinte. Pensei que toda semana ela acha o amor dela na vida daquele, naquele aplicativo. Pode falar o nome do aplicativo? Pode sim, No Tinder, né? No Tinder? E aí ela todo dia, não, achei o amor da minha vida, achei, e aí não dava certo, e aí chorava, e aquela desgrama, aquele negócio. E aí eu fiz essa música pra ela, que é o Hashtag Iludida. Ah, rapaz. Sempre se iludindo. Sempre se iludindo, né? Quem nunca, tá né? Aí, gente? Sempre quebrando a cara, né? Nunca aprenda a lição. Tá vendo, no forno já, em breve aí eu vou lançar nas plataformas digitais. Tá linda a música, tá linda. Tá beleza, ficando legal. Então. Tá vamos ficando lá então, vamos de legal. Música aí pra nós finalizar aí. Falta aí 10 minutinhos aí pra gente. Vamos atender então os que tem aí. O galo e a pera, né? É, galo pera agora? Põe a pera no galo aí, tá tudo certo, velho. Meu técnico aí segura, que agora você vai ver. Agora eu quero ver, hein? Eu nem vou me intrometer, eu não quero. Pra bater palma, né, meu teco? Dá um toquinho, ó. Foi num baile em Assunção, capital do Paraguai, onde eu vi as paraguaias sorridentes a bailar. E ao som de suas guitarras, quatro guarpos a cantar, galopeira, galopeira, eu também entrei dançar. Foi num baile em Assunção, capital do Paraguai, onde eu vi as paraguaias sorridentes a bailar. E ao som de suas guitarras, quatro guarpos a cantar, galopeira, galopeira, eu também entrei dançar. Maranhão, chega, Maranhão. Agora é que o caboclo se lasca, rapaz. Nunca mais te esquecerei. Galopeira. Pra matar minha saudade, pra minha felicidade, ao Paraguai eu voltarei. Pra minha felicidade, ao Paraguai eu voltarei. Não adianta mais. Chega de sofrer, chega de chorar. Só coçando a cabeça. Você abusou demais. Já não temos condições para continuar. Mas você abusou meu coração, você maltratou tudo que eu fiz, você zombou do que eu era, nem sei quem sou. E agora? Vá pro inferno com o seu amor. Só eu amei. Você não me amou.
bagaceira não, meu amigo. O cabelo é desmantelado mesmo, viu? E o cabelo ajuda. Ajuda? Ainda tá cortado ainda. Você não viu o penteado que eu faço, meu amigo. Vou mostrar a foto pra você aqui depois. Não, não mostra não. Melhor não. É mil vezes melhor. Eita. Tá chegando o final da live, aí tem uma música que... Todo final de show a gente tem que cantar. Mas já. Senão o pessoal bate na gente, a gente não canta essa. Já pediram ali também, né? Mas olha. Tem que cantar. Você sabe qual que é? Deixa eu qual ver é a música de final de show, Eida? Deixa eu adivinhar aí, deixa eu ver. Não, não tô. Não sabe, né? Essa aqui eu duvido. Eu duvido o pessoal saber. Olha só, quem é? Boate Azul. Eita, menino! Bora. Aí você então, vai. E estão pedindo ali, ó, mais uma do Zezé ali, ó. Ah, então. No dia em que eu sair de casa. Vamos mandar a Boate Azul aí. Vamos fazer o seguinte, ó. Manda Zezé, pega a Boate Azul aí. E tem Romaria também, eu acho, do Off Street aqui. Será que sai? Olha, faz tempo. Ou tem que fazer uma. Moda, rapaz, eu não lembro muito a letra desse trem, não, mas dá pra nós fazer, ué. Então vamos lá, vamos finalizar com as três aí pra gente. Não emenda esse trem, tem problema não. Agradecer o povo aí, vamos lá. Vamos fazer a Boate Azul, que já pediu primeiro há bastante tempo, tem que atender? Bora. Não, meu técnico ali, o homem. Senão o povo pega nós de porrete aí nos comentários, rapaz. É doido. Meu técnico gosta dessas boates aí, ó. Azul, vermelha, azul. Oh, meu Deus do céu! Oh, as persianas! É? Como é isso? Rasga peito, velho! Tá ruim, né? Bagaceiro hoje tá inspirado. Gente de amor. Procurei remédio na vida noturna. Meu amigo Maranhão. Ou a flor da noite em uma boate aqui da zona sul. Vou chorar, Maranhão, mas eu. A dor do amor, meu amigo, é com outro amor que a gente cura. Aí, Bragantino, pra você. Vem curar a dor desse mal de amor. Na boate azul. Oh, e quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora. E bota bem! E os integrantes da vida noturna se foram dormir. E a dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. Sada é um clássico. Saí de que jeito, tirei o rumo para onde vou. Muito vagamente eu me lembro que estou em uma boate aqui da zona sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher. A flor da noite na boate azul. O nome dela. Apaixonada de é Mariana Prado. O nome dele é Johnny Santos. O Santo Bagaceiro. Oh, você gosta, né, Igor? Aí, ó. Chora viola. Aí, chora viola, chora o caboclo. Chora as loiras aqui, que tá tudo aqui com o peito. Estão chorando por dentro, sai daqui eu conheço. Eita, minha filha. E quando a noite. Não, meu filho, vai ser aqui. No clarão da aurora. Bagaceira tá indo exatamente pra. Os integrantes da vida noturna se foram dormir. E a dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair de que jeito. Tirei o rumo para onde vou. Muito vagamente eu me lembro que estou em uma boate aqui na zona sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher. A flor da noite na boate azul. Gostoso de se ouvir, gente. Quando fala Boate Azul, meu amigo, sai gente até
Meu, né, Cláudio? Aí, ó, fala boate azul, não tem roqueiro, não tem pagodeiro. É uma música que une todas as tribos, todo mundo gosta. Todo mundo aí, rapaz, olha. Todo mundo sofre, todo mundo chora. Vamos fazer aquela lá que você pediu, aí? Fazer aquela lá que você pediu? Qual dela? Aí, ó. Vai. Quem tem mulher que namora, quem tem burro empacador. Aô, tá pagodão. Quem tem a roça no mato, me chame, que sei teu dor. Faltou só uma loira pra dançar aqui agora na miséria. Eu tiro a roça do mato, sua lavoura melhora. Aí, ó, na casa que é verdade, viu? E o burro empacador, eu corto ele na espora. E a mulher namoradeira, pode vir que nós namoramos. Aí, ó. Aí já vai três, viu? Depois você paga a dança. Não é piada, não é bagaceira assim, não. Ah. Prisioneiro inocente no fundo de uma prisão. Tem muita sogra encrenqueira e tem goleiro embrulhando. Pro prisioneiro inocente eu arranjo advogado. E a sogra encrenqueira e eu dou de laço dobrado. E o violeiro embrulhando com meus versos está quebrado. Ai, tá um negócio gostoso, menino. Chama, chama, chama. Chama Johnny Santos na viola. Eita, negócio bom. Olha, Bragantino. Estado de Goiás, meu bagulho está mandando. O bazar do Valdomiro em Brasília é o soberano. No repique da viola eu balancei o chão goiano. Valeu, pai. Eu já vou embora, meu Goiás tá me chamando. Deu um branco na cabeça aqui com a letra, rapaz. Aô, desculpa aí, viu? É ao vivo, é desse jeito. Da bunk mesmo. É letra demais na cabeça. Faz tempo que eu não canto essa. E dá um amigo, branco o negócio mesmo. É bom, gostoso, viu, dá gente? Um branco mesmo. Bom, eu preparei uma música pra encerrar. Sim. A gente preparou, né, lá. É. E aí eu só queria dizer, agradecer todo mundo aí. Beleza. Que teve com a gente, a galera, todo o Brasil, os patrocinadores, né, a Rádio Chelos. E a gente tá vivendo um momento difícil no país, né, e a música tem esse poder de nos deixar alegres e... É fazer aí. A gente esquecer, né, por um momento. Eu não sei o Bruno, mas eu tô além. Fora o Bruno, né? E foi um prazer entrar na casa de vocês, poder trazer essa alegria. E eu queria encerrar com uma música que é muito bonita, não é sertaneja, mas é uma música muito bonita e é uma música para você cantar abraçado aí no sofá de casa com a sua família, que ela fala exatamente sobre isso, né, sobre amor. E o mais importante é a gente estar todo mundo junto, todo mundo unido. Vambora. Vou oferecer essa daqui pra Flávia. Não é sobre ter todas as pessoas do mundo pra ser. É sobre saber que em algum lugar alguém vela por ti. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de vida que cai sobre nós. É saber se sentir infinito. Um universo tão vasto e bonito é saber sonhar. Então fazer valer a pena cada verso daquele poema sobre acreditar. Não é sobre chegar no topo do mundo e saber que venceu. É sobre escalar e sentir que o caminho te fortaleceu. Exatamente. É sobre ser abrigo e também ter morada em outros corações. E assim ter amigos contigo em todas as situações.
A gente não pode ter tudo. Qual seria a graça do mundo se fosse assim? Por isso eu prefiro os sorrisos e os presentes que a vida trouxe pra perto de mim. Não é sobre tudo que o seu dinheiro é capaz de comprar, e sim sobre cada momento sorriso a se compartilhar. Também não é sobre correr contra o tempo pra ter sempre mais, porque quando menos espera a vida já ficou pra trás. Segura teu filho no colo, sorri e abrace seus pais enquanto estão aqui. Que a vida é trembala, parceiro, e a gente é só passageiro, prestes a partir. Segura teu filho no colo, sorri e abraça seus pais enquanto estão aqui. Que a vida é trembala, parceiro, e a gente é só passageiro, prestes a partir. Aô, negócio bom. Muito obrigada, gente. Eita, menino! Gente, beijo, muito obrigado aí, a Mariana Prado. Estão cobrando a música que não cantou ali, obrigado, ó. Obrigado aí. Eu não sei qual música, não. Deixa pra acho próxima. Acho que foi no dia que eu saí de casa. Oi. Oh, meu Deus do meu céu. Amigo, Francinaldo Rodrigues. É, não? Depois nós veja aí, tá? Deixa na próxima quando a gente voltar, pronto. Gente. Pode fazer um pedacinho, um refrãozinho? Fala um refrãozinho aí, Francinaldo. É. Não, é pra... É pro caboclo não sair frustrado, né, meu filho? Tá esperando até agora, né? É, vamos lá. É, meio que sair de casa. Ah, jeito que eu saí de casa. É. Eu sei que ela nunca compreender os meus motivos de sair de lá. Mas ela sabe que depois que cresce o filho vira um passarinho e quer voar. Eu bem queria continuar ali, mas o destino quis me contrariar. E o olhar de minha mãe na porta eu deixei chorando a minha pessoa. E o olhar de minha mãe na porta eu deixei chorando a minha pessoa. E o olhar de minha mãe na porta eu deixei chorando a minha pessoa. Alô, Bruno, tá todo mundo satisfeito aí, viu? Isso aí. Agradecer você, Mariana Prado. Deus, muito obrigado hoje pelo espetáculo, pelo show. Agradecer também o meu amigo Johnny Santos. Muito obrigado os dois aí. Eu que agradeço hoje, pelo prestígio. Verdadeiro show hoje, viu, gente? O pessoal aí curtiu, o pessoal, né, parabenizou vocês aí. Alegria obrigado, total pra vocês, viu, gente? Você que tá chegando agora, gente, olha... Estamos terminando o programa Show do Bagaceira, beleza? E você pode estar acompanhando aí, novamente aí. Vai ficar na fanpage aí para você chorar mais um pouco e pode compartilhar. Gente, isso aí. Lembrando que o nosso espetáculo hoje, gente, olha, tivemos audiência imensurável. Não tenho nenhuma palavra, gente, olha. São Paulo foi o estado que mais visualizou com a gente, o Paraná, Minas, Piauí, Ceará, Bahia, Santa Catarina, o Rio de Janeiro, Rio Grande do Norte, Rio Grande do Sul, gente. Espetáculo pesado, beleza? Depois, olha, pra fora do Brasil, Mariana Prado, Johnny Santos, estava em Portugal, né? Egito, Canadá, Itália, né, meu amigo? Nos Staten também, nos Estados Unidos, na Índia e no México, viu? É o pessoal fora do Brasil, né, assistindo aqui o Show do Bagaceira, assistindo aqui toda a programação com a gente, toda quarta-feira é assim, tá bom? E ainda tem mais, meu amigo, ainda tem mais. Tivemos aí, só pra brincar, mais de 4 mil só de alcance, gente. Eita bagaceira, meu amigo! Pensa na bagaceira que é, viu, meu amigo? Eita negócio bom e gostoso, viu? Meu amigo. Viu? Esse aqui é um verdadeiro espetáculo. A gente faz isso aqui exatamente pra trazer alegria pra você nesse tempo de pandemia. Você que tá isolado aí, né? Você que tá frustrado. Tá bom, meu amigão? Então, para um pouquinho, tá? Para nessa correria,
tá, viu? Para dessa sofrência miserável. Olha pra você, meu amigo, viu? É, o dia de amanhã a Deus pertence, tá bom? Tá ligado? Então, bola pra cima aí, meu amigo. Vamos na esperança, vamos na fé que as coisas vão terminar aí, tá bom? É, desse jeito, tá bom? E você, ó, fica com a gente porque quarta-feira tem mais. Quarta-feira tem bagaceira, meu amigo, tá? Quarta-feira tem bagaceira. O pai da criança vai estar aqui de novo, beleza? É, só manda um abraço pro tio Jorge. Não sei se é meu tio, né? Tio Jorge. É, né? É. Pronto, seu Jorge! Abraço pra você, viu, meu amigo? Gente, vamos ficando por aqui, meu. Muito obrigado. Você que compartilhou, você que brincou, você que curtiu, tá? Você pode voltar lá pra programação, né? Oi. Ah, vamos selar a burra. É, meu amigo. Andando é de burra, de jumento, porque gasolina tá cara, viu? Viu, Plínio? Plínio Lima, Vitória. Ó, pode compartilhar de novo aí, tá beleza? Então, meus amigos, vamos selar a burra, papai. O pai da criança chegou, fez a festa. Agora o pai da criança tem que selar a burra, fechar as porteiras. E você, meu amigo, que tá aí do outro lado, segura, viu? A Vitória que tá... Aumenta o volume da TV aí, Vitória. Aumenta o volume da TV que é pros vizinhos verem. A bagaceira, pra eles escutarem aí, viu? Você que é vizinho da Vitória aí, ó. Ó. Segura, meu filho. Segura. É três. É dois. Segura, meu filho. É um. Assim, ó. Alô, meu povo! Menino, olha assim, olha o recadinho, o recadinho, tá funcionando aí, meu filho, tá? Olha, gente, olha, é porque eu não tô mais nem me ouvindo. Gente, fala o seguinte, ó, o que é do homem, o bicho não come, viu? Chama, bagaceira, chama, papai, até quarta-feira, meu Deus. Dance, move, shake, tonight, sex. Drugs, drunk with dancing tonight, night, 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 night. É show do bagaceiro, bagaceira, tô chegando, bagaceira vai chegar. É cama ou varanda, chega gritando, bagaceira vai dançar. É show do bagaceiro, show do bagaceiro. My show do bagaceiro. My heart, vai, my body, vai, my life, my family, my home, my music, my girls, my soul. My heart, my body, my life, my family, my home, my music, my girls, my soul. My heart, my body, my life, my family, my home, my music, my girls, my soul, my heart, my body, my life, my family, my home, my music, bring me back. Olá, empreendedor e empreendedor, e sempre sonhou em fidelizar o seu cliente. E ainda, sempre sonhou em ter ele voltando várias vezes comprando com você. Agora isso é possível com o Clube Fidelizando. O Clube Fidelizando é uma plataforma onde você vai poder criar inúmeras campanhas de fidelização premiando seu cliente com cashback. Isso mesmo. E tem um detalhe, esse cashback que você oferece só pode ser utilizado com você. Olha aí, lembra lá no começo lá? Cliente comprando várias vezes? Por causa disso, porque ele vai comprar, vai ganhar cashback, vai retornar, compra de novo e assim vai, ok? E tem outra coisa, não vai pagar taxa por venda, exatamente, não tem taxa por venda. Você vai ser visualizado, encontrado por milhares de pessoas, novos clientes e não paga taxa. Olha que legal. E tem uma outra coisa, é muito simples. O cliente, ele baixa o aplicativo, se cadastra, encontra campanhas. Igual ele já faz hoje, que ele utiliza para pegar transporte, comida, etc. Ó, tem um detalhe. Tá vendo aqui embaixo, nesse WhatsApp? Se você mandar mensagem agora, você vai ganhar os primeiros 31 dias gratuitos. Exatamente, você, meu amigo comerciante aí, que tem
loja, que não tem, autônomo, etc., pode utilizar a plataforma. 31 dias gratuitos para você, ok? Bom, pessoal, fidelizar fidelizando é a melhor fidelização.